Bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 225. Tamo junto, galera, tamo junto. Chegamos aí mais uma semana, mais um monte de novidades aí do nosso universo cripto, mais um final de semana com um monte de coisas que aconteceram. Pois é. Vou começar aqui dando bom dia pra galera que chegou cedo no chat, né? Dário Prioli, Bitcoin. Obrigado pelo follow. Que é isso? Criptomoeda. O mundo das criptomoedas, né? R. Rogic Pepere. Luiz. Peraí. Luiz Orione Jr. Cara, cada uma. Luiz Orione Jr. J. Lodir. Valeu, valeu pelos follows. E o povo que chegou cedo aí, ó. Cadê, ó? Túlio First. Rodrigo RCM. Balestro. Miojo. Elber. Bom dia. Pantheon. Já tá por aí também. Fabilians. Ah, o Feperi tá aí. Conseguiu pegar a live hoje. Bom dia, Feperi. É Feperi ou Feperi? Cara, me explica aí se eu tô falando errado, tá? Quem mais? Nightbot, ó, não tem um bot aí, já tá. Junis TV, bom dia. Nak, Abu, bom dia, bem-vindos. Rodrigo RCM, LN Peixoto. É Lightning Peixoto, LN? É isso? Bom dia, meu caro, bem-vindo aí. Quem mais chegou cedo? A galera tá chegando, né? A galera aí tá... Rodrigues Costa Neto também tá por aí, bom dia, meu caro. Ó, galera que tá chegando aí já sabe, né? Vai se juntando aí no Bloco Verso, no nosso auditório virtual. Vai pegando a sua jarra de café, arrumando um espacinho aí. Tem espaço pra todo mundo, né? Sempre tem. Sempre tem espaço pra todo mundo. Sejam muito bem-vindos neste episódio no dia 9 de maio de 2022. Começando aqui com recadinhos, né? Assim que chegarmos a 350, olha aqui em cima, a gente vai desbloquear o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que é uma hardware wallet super famosa aí, uma das melhores do mundo, e para que você possa exercer a sua autonomia, a sua soberania nesse universo cripto, que a gente já sabe que, primeiro, exchange não é carteira, segundo, se você não é dono das suas chaves, você não é dono da cripto. Não é? Estamos aí, ó. Começamos a semana com 75% da meta atingida. Estamos com 264 inscrições de 350. Assim que chegarmos a 350, a gente faz o sorteio de mais uma Ledger. Só que tem aquela coisinha, né? Uma semaninha pra galera se inscrever, porque eu vou abrir o sorteio. O pessoal que está inscrito vai poder pegar ticket gratuitamente para o sorteio. Não é porque desbloqueou que está participando. Não, tem que pegar ticket. Isso desde o primeiro sorteio, né? E eu venho avisando com uma semana de antecedência. Ó, sorteio tal sexta, tal sexta, tal sexta. É só passar no link, pega o seu ticket. Se você está inscrito, você pode entrar, pegar o seu ticket. Um ou mais, né? Para pegar mais tickets, você usa bloquitos. Bloquitos estes que você minera assistindo nosso programa ao vivo. Então, se você tá aí no auditório, tá assistindo o programa ao vivo, você está minerando bloquitos. E com bloquitos, você pode pegar mais tickets para o sorteio. Não vacile. Ah, não. Já tô avisando com antecedência. Não vacile. Se você tá assistindo esse programa, não vacile. Segundo recado. Bem, o primeiro recado foi do sorteio. Segundo recado. Temos aí um canal de cortes. E você, por assistir o Morning Crypto e sugerir cortes, pode ser que você ganhe uns Bitcoin aí, né? Por sugestão aceita. Então, também você pode entrar, aí se você soltar uma exclamação cortes no chat, neste momento, o bot rastejante vai te entregar um link. E nesse link você pode entrar, fazer todas as suas sugestões de pontos de corte, sendo aceitas, tem uma planilha, também tem um link de uma planilha para você fazer auditoria. Sendo aceita, você vai ganhar R$1 em Bitcoin por sugestão de corte. Então, assim, você está assistindo, está lá no YouTube, viu uma pauta legal, sugere o corte. Sugeriu o corte foi aceito,
um realzinho pra conta por corte. Por sugestão, aliás, não por corte, mas por sugestão de corte, né? Posso sugerir o corte do fundão eleitoral? Pode, uai. Pode. Tá lá, estão todas publicadas, né? O que tá publicado lá no YouTube, pode pegar. Sugeriu o corte, foi aceito. Um real em Bitcoin para conta. Aproveitar que o Bitcoin agora tá em desconto, né? Ah, posso sugerir o corte do fundão? Nossa, mano, pensei que era o corte em que eu falo sobre o fundo eleitoral, não cortar o fundo eleitoral. Pelo amor, hein? Nossa, Fábio, nossa, cara. Começou, é muito Red Bull com café, né, cara? É muito Red Bull café, o cara vai chegando palhacitos, descontrolado, descontrolado. Ó, oh, Naki, que belo desconto que tá o Bitcoin, né? Que belo desconto. É um real em Bitcoin na cotação atual. Eu entro lá no site, lá no Bitvalor, vejo a cotação do Bitcoin e mando um real em Bitcoin. Então, assim, pode ser jogo, né? Pode ser jogo. Bitcoin em desconto? Pode ser jogo, né? Então aproveita aí. Pessoal, aproveita que o Bitcoin caiu um real hoje e dá mais do que semana passada. Pois é, cara. Pois é, isso que eu tô dizendo. Bitcoin tá em desconto. Pode ser que seja, assim, pode ser que seja bom. Pode ser que seja, né? Pode ser que seja bom. Estão dizendo as más línguas aí que vai bater nos 32. E aí é pro, não, se é 32 pra baixo, mas eu não sou grafista, né? Eu não sou grafista, eu não fico vendo o preço aí, mas eu vi umas discussões aí nas interwebs, nos twitters da vida aí, e a galera tá dizendo aí que tem uma parede, uma muralha aí no 32. Mas, mano, que se passar essa muralha, aí o Bitcoin vai estar com descontaço, né? Pois é, vai estar com descontaço. Preciso vender os rins, alguém precisa? Aluga, cara, não vende não. Porque se você vende, você se desfaz dele, aluga. Eu tô ligado que dá pra plugar outra pessoa aí. Tem um monte de espaço aí, pluga outra pessoa aí. E usa o mesmo rim, cara. Não se desfaz dele não. Né, a galera não faz isso com staking? Né, a galera faz com staking, você aluga suas moedas? Né? Pois é, vamos falar de Luna também, com a ideia dos aluguel de moeda aí, né? Que coisas que aconteceram com a Luna. Vamos lá, Paga Marreco de hoje? Ó, no Paga Marreco de hoje, a gente tinha ficado de ver aí qual que era. Nossa, mano, Shiba, em que pé que ia tá Shiba hoje, né? Deixa eu abrir aqui que eu não tava nem na tela da Shiba. Aqui, ó. Nossa, que desgraça. Cara, Shiba é muito desgracenta. Vamos lá então, ó, Paga Marreco, que rupe os tambores. Vamos ver em que pé que ficou. Dessa Shiba hoje, né? Eita, pera aí que vai de novo, que rupe os tambores de novo, errei aqui, eu tava na tela, olhei pro lado e eu vi. Vamos lá, ó, pronto, 12,88%, olha que desgraceira, tome Shiba, parece que é o sétimo mês aí que Shiba só vem ladeira abaixo, né? A galera pampou aqui, ó. Tô ligado que tem uma galera do bloco aí que falou, nossa, Shiba é o futuro, não sei o que, veio comprar em outubro. Não é? Não é? Compraram tudo em outubro. Compraram aqui, ó, no topo. Agora os caras aqui, agora que a Shiba tá aqui, depois de, mano, só desgraça, porque não é todo mundo que entra, né? Isso aqui é quando tem aquelas propaganda mágica, época de Elon Musk falando um monte de coisa, a galera entrou, né? A galera entrou. Acreditando aí nas promessas, mesmo a gente falando que não, que mano, não é bem assim que o mundo gira, né? Thales Andrade, obrigado pelos 7 meses, tamo junto, valeu, cara. E aí, uma galera veio aqui, né, agora tá aqui, e sabe por que não se desfaz? Sabe por que não se desfaz? Por causa do fio do Ethereum, a galera tá aí totalmente entubado dessa droga, dessa shitcoin, e aí vai lá. Né? E cara, teve um monte de influencer aí, na hora que pampou aqui com Elon Musk e historinha, e é Shiba Verso, Shiba NFT, Shiba pra... Todas as historinhas que eles contaram lá pra enganar os tontos, né? É, aí teve um monte de influencer, investidor, grafista brasileiro aí que chegou, não, Shiba é investimento. Tem cara aí até hoje que tem um logo da Shiba
assim no programa dele, né? Tem uns cara aí, eu tô ligado. Andei vendo aí uns prints aí, eu falei, nossa, mano, os cara não tem nem vergonha. Não tem nem vergonha. Empurrando a galera esse monte de drogas, né? Droga, é tóxico. É tóxico, galera, tudo cracuda, né? Então, ó lá, menos 12,88% deu negativo. Deu pra galera que deu negativo, se deu muito bem, né? Foram 13.725 bloquitos de 13 participantes, 62% tinha apostado em positivo, 38% apostado em negativo, deu negativo. Então, galera que apostou em positivo aí, paga marreco, passe os seus bloquitos. Seja pago. Toma. Pois é. Né? Agora é uma boa hora para encher a mão. Ô, Rodrigo, assim, se você for comprar Shiba e não comprar Bitcoin, nem fala mais comigo. Tá? Hora de encher a mão, mano. Os caras, mal que os caras me falam. Não tem nem coragem. Na segunda-feira de manhã, vem falar que é um bom momento para comprar. Você viu mesmo o gráfico que eu vi aqui? Olha esse gráfico. Olha, eu vou dar zoom. Eu vou dar zoom. Olha este gráfico. Cadê? Minha tela nem vai mais. Aqui, ó, pronto. Olha, vou circundar. Vou circundar. Olha este gráfico. Olha o sentido deste gráfico. A última vez que esses caras foram felizes, se houve felicidade, foi aqui. Onde? Aqui, ó. Aqui, ó. Nesse lugar. Nesse lugar, quando foi pampado pela mídia, pelo senhor Elon Musk, pelas promessas infundadas de que haveria um monte de coisa bacana para essa moeda. E eu falei na época, eles estão surfando todas as hypes. Todas as hypes, né? Tentando empurrar, fazer com que a galera compre mais dessa shitcoin aí. Então tá aí, ó. Tá aí o gráfico, tá? Quem tá? Eu tô mostrando, né? Eu tô mostrando. Pois é. Droga só depois do meio-dia. É que muito cedo assim vai bater mais, né? Aí os caras tem droga muito pesada, né? Tipo essa aqui. Né? Pelo amor, né? Olha lá, a ordem de compra é sempre diferente, mas o fumo é sempre o mesmo, né, Dom Diego? Pois é, cara. Pois é. É que minhas câmeras estão tudo fora de esquadro aqui hoje. Daqui a pouco a produção vai me dar um cascudo aqui, porque as câmeras tudo fora. Tá em tendência de queda livre. Então, queda livre até pode ser legal. Por exemplo, queda livre que é legal é aquela que você vai na área de salto e se joga de um avião. Cara, eu super recomendo esse tipo de queda livre para todo mundo pelo menos uma vez na vida. Você tem que saltar de um avião pelo menos uma vez na vida, né? Não tem problema saltar conectado lá no instrutor, porque é tipo andar de moto na garupa, cara. Você curte a viagem e não tem que se preocupar com um monte de perrengue que pode dar lá. Né, na queda livre. Deixa o instrutor treinado, ele que lida com paraquedas, os caras têm milhares de saltos. É a vida do cara, né? Ele até vai deixar você pilotar o paraquedas lá um pouquinho quando tiver lá em cima. Mas, cara, aqui não, né? Essa aqui, mano, essa aqui não merece não. Essa não merece não. É tipo time de futebol, tem gente que gosta de sofrer, né? É, eu não manjo muito de time de futebol, André Julião, vou ser bem sincero. Minha família inteira é palmeirense. Tenho grandes amigos palmeirenses, tipo Fabillians, né? Mas eu não me identifico como torcedor de futebol porque, mano, assim, eu fui uma vez no campo, né, assistir jogo. Fui no estádio, no campo, né? Fui no estádio assistir um jogo. E aí foi em 92. Tá? Foi numa final lá que o Palmeiras se deu benzaço, assim. Mas faz muito tempo, né? Foi isso, 92? E foi, né? Deve ter sido nessa época. Com a família e tal. E depois eu nunca mais fui, não. Então, assim, não é o tipo de coisa. Agora, é futebol de salão eu curtia. Vou falar que eu jogava bem. Mas futebol em geral, assim, não é muito minha praia, não. Você que inventou a bola? Não, foi a Danizinha. A Danizinha, quando ela falou, faça-se o universo que a Lia trouxe o bolo.
E a Danizinha tava coordenando a festa. E aí ela que inventou a bola, porque disse que a história do Big Bang lá soltou um monte de bolinha de gude no espaço, né? E aí foi formando as outras aí. Então isso é coisa da Dani. Já chegou aí, né? Eu já tava vendo aí, tipo, tá dando umas pataquadas, né? Olha lá. Marreco, perdi pouco, olha lá. Bom dia, Dani. Bem-vinda aí. Bom dia pra galera que tá chegando. Vai aquecendo aí. Vai aquecendo aí a sua chegada aí no Bloco Verso. Ó, Dom Diego, futebol de salão, sou sócio de um clube aqui em Joinville, o único esporte que eu acompanho de perto. Cara, eu acho futebol de salão muito legal, assim. Muito legal. Mas é zero fundamento? Não, tem fundamento, tem fundamento. Fundamento. Bom dia, Gilmar. Bom dia. Ó, continuando aqui, tá, perdi o mouse. Volta o mouse. Vai aqui, ó. Hoje teremos o sorteio de mais bitcoins aí, 2.225 bitcoins, mais o dobro em bloquitos no final da live de hoje, tá? Para participar do sorteio, basta escrever Satoshitos no chat e você estará concorrendo aos bitcoins, aos satoshis, né? Eu falo aos bitcoins, os caras vão querer, não, eu quero um bitcoin inteiro, né? Eu falo, não, calma lá, mano. Vamos de pouquinho em pouquinho, né? Vamos de pouquinho em pouquinho que fica mais fácil para poder distribuir esse bitcoin para todo mundo. 2.225 satoshis no episódio 225 hoje, né? Neste 9 de maio. Então manda um satoshitos no chat, você automaticamente estará inscrito no sorteio. Olha lá. Naki já foi, Gilmar Lopes, Feperi, Fabilians, Alan Barré, Rodrigo RCM. E a galera vai digitando. Apareceu essa Satoshitos. Botão S aí, tá, Lisandrade? Mandou Satoshitos aí, o bot captura e te inscreve, tá? Vamos pra pauta de hoje? Pauta de hoje. Vamos falar de SEC. Vamos falar de Nvidia. Nossa, cara, FNVIDIA. Nvidia tomou uma tungada da SEC, cara. E vocês não vão acreditar o porquê. Vamos falar de relatórios de crime no mundo cripto. Relatórios de crime, divergências e coisas que os reguladores seguem da cabeça deles. Aí por que que eles estão seguindo determinadas coisas da cabeça deles? Vamos dar uma olhada. Hack da MMF? Não vi, NAC. Não vi. Vamos falar de Binance? Vamos falar de OpenSea hackeada? Vamos falar de Luna? Pode-se dizer um hack. Não foi um hack, né? Foi um alvoroço. Foi um ataque. Não foi um hack, foi um ataque na Luna, né? Um ataque bastante coordenado, mas não deixa de ser um ataque. Vamos falar de Bitcoin, vamos falar de. Nossa, cara, vamos falar de lutadores de boxe e criptomoedas. Nossa, cara, cada uma. Vamos falar de um padrão novo aí que surgiu para os DeFi e que os senhores, quando forem escolher aí suas plataformas para fazerem os seus investimentos, caso façam investimentos no DeFi, ficar de olho aí no protocolo se a plataforma que você está vislumbrando comprometer os seus Ethers, suas moedas aí, né, essas plataformas aí, você pelo menos dá uma olhada, ver se ela está dentro de um standard que foi aprovado. Pelo menos pode trazer um pouquinho mais de segurança, né? Então vamos prestar atenção aí. Vamos falar de NFTs, vamos falar de Snoop Dogg. Cara, o Snoop Dogg mandou uma sexta-feira pra cá também, que pelo amor, né? E é isso. E tem notícia pra caramba já hoje. Lembrando disso, NAC, qualquer coisa solta o link aí, cara. Dropa o link desse hack dessa MMF aí que eu não vi. Manda o link aí se tiver um tweet e tal. Eu não vi não. Não sei nem que plataforma é essa. MMF. Ou pelo menos o acrônimo aqui não tá vindo na minha cabeça, né? M. Gouveia, obrigado pelos bits. Tamo junto. Valeu. Olha, André Julião também. 12 meses, André Julião. Caramba, mano. Obrigado. Valeu, valeu. É, Thales Andrade, 7 e André Julião, 12, cara. Minha nossa. Obrigadão. Valeu mesmo. Então vamos lá. Vamos começar. Vamos começar falando de SEC. Essa aqui é muito. Cara, e assim, eu de verdade, eu espero. Espero muito, assim, que não sejam brasileiros.
Porque olha só, a SEC parou aí uma operação de 62 milhões de mineração e trading. Eles chamam de esquema. E esse esquema aí, ele... Cara, diz a SEC que era um esquema fraudulento de criptomoedas, que não era nem mineração e nem nada. Os caras tá vendendo moeda pra caramba aí no mundo inteiro. Os dois responsáveis, um é o Luiz Carlos Capucci e o outro é o Emerson Souza Pires. Olha só. Ah, é esse? MCC, é MCC. Pera aí. Qual que foi que o NAC falou? Perdi no chat o NAC já. Não sei nem onde tá mais o NAC. Sumiu. MMF é outro. MMF é outro. Beleza. Aqui eles são MCC. Mining Capital Coin. Que é MMC. MCC. É outro acrônimo, né? O que acontece? Esses caras, de acordo com a SEC, eles estavam fazendo um esquema aí de meio que enriquecimento ilícito, vendendo coisas com cripto, prometendo ganhos e surreais, não irreais, mas surreais, e vendendo um produto cripto que muito provavelmente eles não tinham. Os caras foram taxados aí pela SEC, podem até ter ordem de prisão, tá? Lá nos Estados Unidos. Eles estavam vendendo pacotes de mineração, né? E, cara, o que acontece? Eu fui atrás dos caras porque os nomes... Sim, eu não conheço, mas... O nome, por exemplo, Emerson Souza Pires, é um nome comum no Brasil, não é? É um nome comum no Brasil. Luiz Carlos Capucci. Ele é conhecido como Júnior Capucci, né? É um nome bem BR, assim, né? E aí... Eu fui procurar esse Luiz Carlos Capucci, eu achei que eles tinham apelido de Júnior Capucci. E fui procurar no Instagram, no Insta, cara. E esse maluco apareceu no cache do Google, não aparece no archive, mas apareceu no cache do Google. Umas linhas do Insta, do cara promovendo alguma parada lá, mas cortou o texto, eu não consegui ver. E era de Júnior Capucci. Eu entrei no link... O Instagram não existe mais. Eu falei, mano, não é possível, cara. Não é possível. Tava escrito em português, né? E eu não sei. Pode ser Portugal? Óbvio que pode ser Portugal. Mas eu não sei dizer, cara. Mas o nome é muito BR. E aí, se for mesmo... Porra, cara, que vergonha, velho. Não espero que não, cara. Espero de novo. Porra, mano. Os caras, velho. Né? Então, assim, eu procurei lá, mas aí eu tava um tempo meio escasso, assim. Falei, não procurei do jeito que precisava procurar também, né? Eu achei o Júnior Capucci lá, que dizem que é o apelido do maluco. O cara tava no Insta, a conta foi apagada, né? Não tá no archive, não consegui resgatar o conteúdo inteiro lá no Google, mas se você procurar por Júnior Capucci, é que ele é Júnior Capucci com um C só, mas no Instagram era Júnior Capucci com dois Cs, é o mesmo cara, tem outras mídias aí que entregam que era o mesmo cara, né? E, putz, mano, e aí os caras tinham esse token aí, venderam no mundo todo, fizeram um mundo de dinheiro, só que olha só, ó, o Capucci, ele foi aí, ó, incriminado por conspiração para cometer fraude aí no sistema, né, de pagamentos. E conspiração para fazer fraude de securities. E conspiração para lavagem internacional de dinheiro. Então, se ele for incriminado em todas as acusações, ele pode pegar 45 anos de prisão. De acordo com esse artigo aqui da Bitcoin.com, né? Ah, sim, é que não são nomes conhecidos no Brasil. Não são nomes conhecidos no Brasil. Pode ser uma operação que estava lá fora. Mas esses caras também operam muito debaixo do radar, né? Não sei. Mas que o nome é
bastante brazuca, assim, é isso, né? É, o cara vai ter que ir pra Dubai. É pra onde eles vão, né, Naki? Quando, assim, independente de ser brasileiro ou não, os caras já aprenderam. É pirâmide financeira. O cara, lavagem de dinheiro. A galera quer fazer... Vai tudo pra Dubai, né? Pega a grana e vai pra Dubai. Aí lá, fica lá, andando de camelo, lá com as roupas branquinhas lá, né? No Omo. E aí os caras ficam lá de boas, né? Pois é. É nome fantasia, muitas vezes, também, né? Concordo, mas o próprio nome aqui, ó, Mining Capital Coin, cara, também é um nome badaras, cara, isso aqui é um nome que a gente daria. Pois é, os caras ficam aplicando golpe de lá. Vai ter que ter mais informação, só tem isso, espero que não sejam brasileiros, de verdade, espero que não sejam brasileiros. E... cara, os caras estavam dando retorno, prometendo retorno de 1% ao dia. 1% ao dia. 10 meses um pouco mais inteligente, mas muito melhor informado. Vida longa ao bloco. Obrigado, cara. 10 meses, tamo junto, Kiko. Tamo junto, né? Valeu pela força. Quem foi pego em flagrante? A Kindemonha? O que a Kindemonha tá aprontando aí, ó? Trabalha lá, xingando os outros, tá em call no manicômio. Peraí, eu não tô entendendo nada. Peraí. Ela tá no manicômio, trabalha lá no manicômio? Não sei, né? Eu também não sei onde é quem trabalha, né? De repente, mas também, né? Acho que é um trabalho honrado, né? Foi pego em flagrante na live da Uzi Cripto. Com as meninas da Uzi Cripto. Ah, legal. Entendi nada. Sei que a Kim chegou e do jeito que chegou parece que foi, né? É isso que eu entendi. Ela chegou tipo Taz. Chegou girando, né? E foi embora. Acho que foi isso, né? A Kim tinha que trocar o nick de novo. Tem que trocar o nick de novo pra Quintas, né? Do jeito que veio, foi. Com porte, botando os caras na linha. Eu não tô entendendo. Ah, a Kim tá internada. Entendi. Aí entendo. A Kindemonha da Tasmânia. Kindemonha da Tasmânia. Pois é, Kiko, matou a pau. Kim... mais um update pro seu nick. Eu acho que você já passou o tempo aí, você consegue fazer update de novo, né? Já tinha passado lá da patetada de passar pra Kindemonha e não conseguiu trocar, mas já passou muito tempo, né? Pronto, é Kindemonha da Tasmânia. Kindemonha da Tasmânia. Pronto. Já completou já. Ela vai completando o nick da Kim com o passar do tempo, né? Olha lá. Muito bom. Ah, meu Deus. Mas não foram só esses caras que foram taxados pela SEC, não. Tá? Inclusive, vou deixar aqui o link. Tá aqui, ó. A SEC aqui parando uma operação de mineração cripto e trading fraudulenta. Fraudulenta, mas não fala de onde são os cidadãos... né, os cidadãos aqui que andaram cometendo crime lá nos Estados Unidos. Mas tá aí. Tá aí o link pra vocês. Quem tiver mais informações aí, a gente... aqui, ó. Junior Capucci. Ou Capucci. Né? Aí eu fui procurar nas redes sociais, os dois. Né? O Emerson Souza Pires eu não achei, mas o Junior Capucci eu achei a conta apagada no Instagram. Deve ter apagado muito recentemente. Né? Deve... assim, quando acontece essas coisas e o cara sai, a primeira coisa que faz é apagar a conta, né? Não é? Vai lá, apaga aí, beleza. Pamonha da Tasmânia. Quem pamonha da Tasmânia? Nossa, mano, foi boa. Vamos combinar? Cadê aqui, ó? Parabéns. Foi muito boa. Pamonha da Tasmânia.
Cara, eu acho que combina perfeitamente. Perfeitamente. Já foi agora, né? Kim Pamonha da Tasmanha. Acho que podia ser o próximo update aí, né? Acho que a galera podia votar na DAO, né? E solicitar humildemente aí, através de uma votação de comunidade, para que a Kim troque de nick para um nick mais adequado. Pois é. Então, quem mais andou sendo aí procurado aí pela SEC, né? O que aconteceu? Essa aqui é inacreditável. Inacreditável. Então, tivemos dois caras aí com nomes muito brasileiros, espero que não sejam de verdade, mas também a NVIDIA. Cara, a NVIDIA tomou uma multa de 5,5 milhões de dólares por não falar que o tamanho do impacto da mineração de criptomoedas no business. Vocês creem nisso? Olha só a treta. Vamos ver o que aconteceu. Toda empresa que tem capital aberto, ela tem que preencher uns formulários lá, né? E falar... a sua receita, ela veio de onde? Ela aumentou por quê? De onde é esse dinheiro? O que acontece? Não sei o quê. E parece que tem uma parte lá que os caras... O que eles disseram, né? Que a NVIDIA falhou em fornecer informações críticas para que os investidores pudessem avaliar o mercado-chave da empresa, né? E aí tem uma parada aqui, deixa eu achar, ó. Cadê? Tem um termo que eles usam, né? Porque o que aconteceu? A receita da NVIDIA aumentou horrores, né? E aumentou, assim, muitos por cento. E aí, parece que uma das coisas que eles têm que declarar lá na SEC é eventos voláteis. Tipo, é uma parada assim, tá no texto aqui, tá no link aí. Isso tá no texto em algum lugar. Mas não tá aqui. Mas tá no texto, eu não vou conseguir achar. Mas tá nesse texto. Que eventos que sejam eventos voláteis, eles têm que ser declarados pra SEC. E aí, como a SEC considerou que a NVIDIA teve grande parte do seu... E ela declarou que ela vende... Não é que ela deixou de declarar que vendeu equipamento para o mercado de mineração. Está lá. Mas ela falhou em declarar que uma parte... Tipo, sabe aquela parte das linhas? Assim, tipo, é declarar eventos voláteis, alguma coisa assim. E aí, cara, parece que é esse termo que é o termo que pegou os caras lá. Eu tô curioso agora porque eu li... Eu quero achar o termo exato, porque eu acho um absurdo sem tamanho. Aqui, nos dois formulários do ano fiscal de 2018, ela reportou que houve um crescimento material em receita na área de games. A NVIDIA teve a informação de que esse aumento nas vendas de games foi... drivado aí, né, significativamente em parte pela mineração de cripto. Então, a NVIDIA não deu disclosure no formulário 10Q, tem um formulário 10Q. Imagina que você tem um formulário 10Q, deve ter o teu formulário 9G, o formulário 7K e por aí vai, né? Vocês estão ligados, a gente já viu alguns formulários da SEC aqui, a gente já viu a treta que é para preencher esses formulários. Ah, aqui achei, ó. A NVIDIA, ela não falou no formulário 10Q, que era requerido,
que esses ganhos significantes e flutuação de caixa são relacionados a um business volátil. É isso. E aí, porque ela declarou que parte do lucro veio aí da mineração, da venda das placas para a mineração. Tá? Cadê? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Olha lá. Ela fala aqui, ó, que a NVIDIA fala que parte da receita é demanda aí por causa de cripto, né, venda dos equipamentos para mineração, mas não preencheu adequadamente o relatório, o formulário 10Q em 2018. E aí, por isso, ela tomou uma multa de só 5,5 milhões de dólares. Porra, cara. O produto continua sendo para game, a galera que comprou para mineral, concordo. Eu concordo. E ainda em 2018, a gente tava naquela, na ascensão ainda, né? A NVIDIA tem equipamento específico para mineração? Não tem. Está desenvolvendo. Inclusive, a NVIDIA vem tentando, nos últimos anos, bloquear a mineração. Limitar a mineração. Falharam miseravelmente. Né, falharam, nossa, cara, como falharam? Falharam com uma vontade, assim, falharam muito, né? Principalmente, eu acho que foi na 3090 ou foi na 3080? 3080, que eles colocaram um limitador de hash rate lá, e aí veio o presidente e falou, essa aqui ninguém vai hackear, essa aqui ninguém vai usar pra mineração, é só pra game, e não sei o quê, porque tem um dispositivo, um limitador por hardware e tudo, né? Aí, os caras mandaram as placas pro mercado, beleza. Na primeira atualização, primeira, pau, atualização de driver. Os caras desabilitaram a parada e esqueceram de ligar. Aí, cara, esqueceram de ligar. Aí, obviamente, lançaram correndo uma atualização. Aí, a galera do software, né? Pô, os crackers aí, pelo amor, né? Os caras são mais ligeiros que tudo. Compararam as duas versões de software, acharam de que era e desbloquearam todas as placas. Eu acho que foi vacilo, Dani. De verdade, eu acho que não é... porque assim, olha só. O fato deles não responderem um formulário de falar assim, aqui, parte significativa desses ganhos... são relacionadas a um trabalho volátil. E o trabalho volátil é o uso para criptomoedas. Pô, cara. Né? E aí, cara? Eu não sei, eu não acredito. Eu não acredito que o cara ia vir a público falar uma parada dessa e os caras cometerem um erro. Porque aqui, ó, esqueceu um formulário na SEC... Deu 5,5 milhões de dólares, cara. Eu vou falar que, assim, pra muita gente, 5,5 milhões de dólares resolve a vida. A vida. Você fala assim, oh, não, eu vou pegar 5,5. Eu não quero fazer nada. Eu vou deixar só 5,5 e vou viver minha vidinha do jeito que eu vivo e ter essa reservinha lá pra fazer umas viagens lá pra ir comer pizza né, lá na Itália. E beleza. Né, de várias gerações, né, eu acho, né, Lucas? Né, Nak? Eu acho que resolve. E aí, cara, os caras, numa dessa, os caras perdem por quê? A treta da NVIDIA, se você parar pra analisar, a gente tá falando de um mercado multitrilionário. Né? A última vez que a gente viu aqui, os números eram de 3,2 trilhões, o mercado de games, alguma coisa assim, né? O mercado de games como no geral. E o mercado cripto, a gente sabe que é um mercado volátil e sazonal. Sazonal, principalmente no mundo onde existe o Ethereum, que está passando a mineração para Proof of Stake. E a gente viu a pataquada deles na semana passada, né? E aí, passando para Proof of Stake, muitas dessas mineradoras, elas vão ter um problema seríssimo aí, com umas placas para minerar umas moedas alternativas aí.
E talvez a rentabilidade não seja tão boa quanto do Ethereum. Porque se fosse, se houvesse moedas cuja rentabilidade é maior que a do Ethereum, eles não estavam minerando Ether. Eles estavam minerando outra moeda, certo? Minerava outra moeda, pegava essa moeda, vendia no mercado e fazia seu caixa no... né? Então, o que acontece? Não estão fazendo, porque o Ethereum é a moeda que dá mais lucro para esses caras. É que faz mais sentido minerar com a NVIDIA, com as placas de vídeo. E aí, a NVIDIA olha para isso e fala, caramba, a gente está perdendo espaço para um mercado. Aí olha a AMD. A AMD se resolve entrar no mercado de games. Enquanto a NVIDIA aí tá, todos os mineradores estão pegando as placas de vídeo da NVIDIA. Não tem placa da NVIDIA aí para alimentar o mercado de game. E aí vem outro e entra na frente. Cara, para recuperar dano de imagem. Cara, eles estão muito ferrados. Então a NVIDIA, eu acredito que eles estejam numa tentativa legítima de manter a sua liderança no mercado de gaming, que está comprometida por causa da mineração, né? Então eu não acho que os caras fizeram, ah, é porque tá vendendo, tá bom. Não é bem assim. Principalmente se a gente olha um pouquinho mais pra frente, a mineração do Ether tá pra acabar. A mineração com placa de vídeo tá pra ser encerrada. Tá com os dias contados. E aí a NVIDIA vai investir todas as fichas da mineração? É, eu acho, o mercado de game é muito mais. Tá falando de um mercado de 3.2 bi que não para de crescer. Um mercado que tá crescendo ano a ano, né? Não que o mercado cripto não tá crescendo, mas é que o mercado de game cresce mais. É maior e continua crescendo, né? Então, Dovin, o problema é que para resolver o gargalo deles, a gente tinha que resolver um problema global de entrega de componentes eletrônicos. Não adianta, não tem como, não se consegue, a demanda existe, mas você não consegue nem produzir os dispositivos para poder soldar na sua placa, para poder vender. Porque se tivesse uma oferta boa de componentes eletrônicos, cara, com certeza, eu acho que o sonho da NVIDIA era, cara, vamos atender o mercado de gaming, que é maravilhoso, e vamos atender o mercado da mineração, mesmo que ele seja temporário. O mercado é lindo, a gente tem que aproveitar esse boom agora e fazer dinheiro enquanto tem oportunidade. Mas, a gente tá com um problema seríssimo aí de escassez de componentes eletrônicos, semicondutores, né? Então, escassez de semicondutores para a construção dos componentes eletrônicos, né? O Weber colocou ali. E aí, cara, o cara tem que escolher um lado. Os mineradores são os maiores clientes, então o livre mercado toma conta. Então, mas é o que ele tá fazendo. E aí, ele tá fazendo. O livre mercado tomou conta. Tomou conta, inclusive em cima do vacilo da NVIDIA de lançar uma placa bloqueada e vacilar na atualização. O mercado tomou conta. É fato. Só que ela tá olhando pro futuro e falando assim, esse mercado que tá tomando conta dos meus equipamentos e que tá comprando toda a minha produção, é um mercado que vai acabar. E eu estou vendo os concorrentes chegando a galope no mercado que eu dominava. E aí, o cara ele dominava um mercado muito bem. Toda a produção foi comprada, foi adquirida por um outro mercado que é bom, porque existe a demanda, eles vendem tudo, as placas ficam caras, beleza. Mas ele perde a dominância no outro mercado. Perde a dominância do outro mercado e depois para voltar com dano de imagem e tudo. A AMD tá vindo a galope aí, cara. A AMD para gaming, cara, a própria Intel e a própria NVIDIA já estão começando a sofrer aí. Porque, cara, a AMD não tá deixando quieto não. Os caras falaram, opa, seus equipamentos aí estão sendo utilizados aí para outra coisa, estão deixando desabastecido o mercado de gaming? Aqui é minha praia, cara.
Aqui, ó, tô fazendo equipamento cada vez mais barato aqui pra gamer. Principalmente a maior parte dos gamers aí que estão tudo em terras longínquas, né? Não tem acesso a equipamento bom. A AMD é muito mais acessível, mas muito mais acessível. Concordo que se a gente for comparar a qualidade de um Intel à AMD, ainda tem lá, né, algumas coisas. Mas para rodar o Windows, para rodar Linux, pelo amor, aí você, pô, vai pegar uma Ryzen e vai jogar um Linux nela, você vai passar um puta perrengue para subir driver. Mas para o Windows, mano, o Windows funciona tudo, né? Pois é. Ah, então, se quiser dar um short no Proof of Stake, que eu daria. É, cara, cena dos próximos capítulos. A gente tem que acompanhar. Mas eu acho que é uma sacanagem. O ponto aqui que eu trago, eu acho que é uma sacanagem a NVIDIA tomar a tungada da SEC por causa desse termo. Cara, porque para proteger os investidores... Cara, a NVIDIA declarou que ela tá vendendo. Todo mundo sabe, tá declarado. Não é tipo... Não é porque tá no formulário da SEC que o investidor vai tomar a decisão de... Ah, tá aqui, ó, que é um mercado volátil. Não é, cara. Todo mundo sabe que tem escassez de equipamento de vídeo, placa de vídeo da NVIDIA, porque a galera tá usando pra minerar. E que a NVIDIA continua tentando se manter no mercado de gaming. Enquanto o mercado de mineração tá drenando tudo. Aí vem os caras e mandam lá uns 5,5 milhões de dólares na NVIDIA porque não declarou, não preencheu o formulário 10Q. Mano, parece que a gente tá na idade da pedra. Aí você fala em formulário. Ah, é o formulário 10Q. Porque esse formulário 10Q, eu fico pensando aí no 9R, no 7P. E por aí vai. É muito F. Bom dia, Marco Bruno. Bom dia, bem-vindo aí, cara. Dai XP, obrigado pelo follow. Tamo junto. E o Martini Mateus 7, obrigado pelo follow também. Tamo junto. Bem-vindos ao Morning Crypto. Por que essas proteções nunca são pedidas pelos investidores? Pois é, Lambarré, essa é uma ótima pergunta. O investidor mesmo, cara, eu não acredito que o investidor foi lá pedir para a SEC, foi olhar o formulário 10Q na SEC e falou assim, olha, a NVIDIA declarou que ela vende para mineração e que teve lucro porque aumentou as vendas por causa da mineração, que tá assim, não tá escondido. Mas o cara foi lá olhar o formulário 10Q e falou, olha... Mas a NVIDIA precisa ser... A empresa que eu estou investindo aqui, e eu sou investidor na NVIDIA, eu quero que ela seja multada em 5,5 milhões, porque o fato dela não ter preenchido o formulário 10Q dizendo que parte significativa da receita veio de um mercado volátil, que sabe, eu não sei nem o que isso significa direito, e não sei nem porque isso existe lá, mas existe, né? Não sei nem se tem na CVM, deve ter. CVM é cópia, né? Deve ter isso na CVM também. Eu quero que ela seja multada. Porque, ah, meu Deus, eu fui levado ao engano aqui, ó. Ela teve um faturamento gigante aí de mineração de criptomoedas e eu não sabia que era um mercado volátil. Não é? Porra, cara. É muito sem noção. Então, coitada, F NVIDIA, vamos acompanhar. Eu acho que, assim, a NVIDIA, o que a gente pode esperar da NVIDIA, né? A NVIDIA continua desenvolvendo produtos e ótimos produtos para gamers. O próprio GeForce Now tá aí para provar que os caras querem se manter no mercado de gaming. Os métodos que eles estão criando para tentar proteger as placas para não serem utilizadas para mineração, mostra claramente que há um esforço, uma tentativa legítima dos caras de se manterem relevantes no mercado de gaming. E se todos esses esforços não são suficientes porque os caras não preencheram o maldito do formulário 10Q da SEC, pelo amor, cara.
É muito bizarro. O, Dove, pera, o M. Gouveia falou, esqueci de compartilhar live com amigos da Toyota. Ficam querendo comprar chibatada no lombo. Ah, não, mano. Não, que é isso, cara. Não pode nem chamar de amigo, M. Gouveia. Não pode nem chamar de amigo. Amigo é você deles, né? E avisa pra não fazer esse tipo de coisa, né? Mas eu não sei se, se a relação ela é balanceada aí, M. Gouveia. Você precisa rever suas relações aí, né? Quem você chama de amigo. Dovin System Made, ele mandou, provavelmente os investidores da NVIDIA vai ficar mais puto com a multa do que com a ausência da tal notificação, afinal isso vai sair do caixa da empresa e penalizar os membros. Exatamente, Dovin, exatamente, concordo contigo. É, porra, mano, é muita palhaçada. E isso é o tipo de coisa que tá na briga pra regular o universo de criptomoedas lá nos Estados Unidos, brigando com o CFTC. É isso. E pra, como a gente começou com treta, de cara, eu tô falando potenciais brasileiros porque eu não sei de onde os caras são. É que os nomes são muito brazuca, né? Desculpa aí se não forem brasileiros, mas se forem é uma vergonha pro nosso país, com toda certeza. Mas, assim, começou com a primeira treta da SEC. Segunda treta da SEC, NVIDIA. Terceira treta do dia. Tem mais treta? Porra, cara, tem. Tem mais treta. E a terceira treta é o seguinte. Saiu um artigo hoje, logo cedinho, às 10 da manhã, do senhor Jack Schiller. Schiller, né? Schiller, esse cara aqui. E ele faz um comparativo e ele traz umas informações interessantes, porque a gente sempre analisa dados de relatórios como Chain Analysis, Elliptic, CipherTrace, que são as maiores empresas que fazem análise de risco e crimes e lavagem de dinheiro no universo cripto. A gente sempre analisa os relatórios desses caras aqui na live. Mas ele trouxe um relatório de um acadêmico, e o cara chegou a uma conclusão de que, veja só vocês, os crimes utilizando criptomoedas chegariam a 46% de todas as transações. Mano, o número ele é tão discrepante. A gente estava analisando números de relatórios que mostravam que era menos de 0,5%. O último relatório da Chain Analysis bateu 0,15. E esses caras trouxeram num estudo que foi publicado, diz que ele utilizou diversas metodologias que são usadas tanto no campo da medicina, quanto no campo da, sei lá, engenharia aeroespacial, coisas dessa linha, né? Usou essas metodologias e que dentro dessas metodologias, probabilisticamente, as criptomoedas seriam utilizadas para crime em 46% de todos os casos. Aí, eu te pergunto, você acha que a União Europeia está se baseando nos relatórios das empresas que fazem análises de dados on-chain? São especialistas nisso? Ou são dados baseados em... Ou ela vai se basear num relatório que mostra dados baseados numa probabilidade cuja metodologia a galera está questionando, porque ele meio que clusteriza. Vamos supor. Olha só, que se ele viesse olhar para o bloco, neste momento, de acordo com a... Tá aí o link na tela para vocês darem uma olhada aí no que fala o relatório, mas eu vou fazer uma analogia com o que acontece no bloco agora. Agora, tá? Vamos partir de algumas premissas. No bloco, tem uma gangue. Essa gangue do bloco, ela costuma transacionar Shiba. Drogas pesadíssimas. A galera cracuda, né? A galera curte drogas pesadíssimas. Vai tudo no Shiba, né? Existe. É uma realidade. É triste. Mas é uma realidade. A gente convive, a gente aceita, né? Beleza.
De acordo com a metodologia do cara, eu, senhor Edilson Osório Júnior, tiozão das cripto, cringe, barba cinza aqui, né? Cabeludo. Eu seria cracudo junto no modelo estatístico que esse cara usou, eu seria cracudo junto com o restante do bloco. Então, assim, eu acho que é discutível. Saca? Porque baseado... O que ele fez? Ele clusterizou determinados grupos e utilizou, através das fórmulas deles de relacionamento, a probabilidade, por probabilidade, que se um grupo grande faz uma atividade ruim e quem, de alguma maneira, esteve relacionado ou próximo desse grupo, tem uma porcentagem altíssima de cometer o crime e ele é considerado, ele é colocado dentro da estatística como potencial uso para crimes e aí infla essa porcentagem de 46%. Bom, a Dani e o Renato já estão banidos, né? Já vamos... Tá banido. Eu já não quero nem papo com você. Tá banido, né? Volta pros seus patos, tá, Dani? Até tu, Renato. Porra. Mas é, cara. É uma... A forma... Obviamente, agora falando sério, tirando as piadinhas de lado, você tem que ter muito mais... Quando a gente fala em crime, uma coisa é você relacionar eventos, né? Relacionar determinados eventos. Tá? Agora, quando você fala em crime, você corre o risco de botar uma pessoa atrás da cadeia. Você não pode fazer isso de maneira probabilística. Não é? Não é assim que a lei funciona? A lei e a justiça... Tô falando como a lei deveria funcionar, não como ela é executada pela cabeça do judiciário. Mas a pessoa, ela não pode ser presa ou condenada a um crime ou participante de um crime pela probabilidade dela cometê-lo. Se você não baseia isso em evidências, quando a gente tá falando em crime, cara, é muito complicado. E aí a metodologia que esse cara teria usado, acadêmica, ela é válida. Mas, aparentemente, ela clusteriza informações que... clusteriza grupos que ela não poderia criar esses níveis de relacionamento. E aí o que o pessoal da, por exemplo, T-Analysis vem falar? Né? Ó, a galera fala que os caras foram longe demais. E não faz sentido. Não faz sentido. Né? Que eles foram longe demais. E que isso isso ele pode influenciar negativamente as pessoas, né? Como, principalmente reguladores. Você acha que o governo que a gente vê, a Europa, Estados Unidos, a matrona Elizabeth Warren, Comissão Europeia, Parlamento Europeu, os caras, eles se pegam, falam, não, é um acadêmico que tá falando, então tá valendo. E aí, cara, tá todo mundo lascado por causa de uma decisão dos caras, por conta de repente, um estudo que talvez não esteja, que seja discutível, né? O que a T-Analysis fala, ela fala o seguinte, ela fala, olha, eu... Estatística, a arte de mentir com números. Pois é, Tuco, concordo contigo. Estatística é a arte de mentir com números. E a gente sabe que estatística, ela pode ser... Como que a gente pode dizer? Ela pode favorecer o lado que você quer, né? Então, assim, os números são baixos, não tá equivalente, não tá batendo. Mano, usa estatística alta aí. Tá... Assim, tem forma. Matemática, né? Você pode manipular. E como mentir com estatística? Tem um livro, Nielzinho? Eu não conheço, mas vale aí. Vale, opa, se vale. Como mentir com estatística deve ser um baita de um livro, cara. Então, o que a T-Analysis fala? A T-Analysis fala, cara, a gente
tem os dados. A gente estuda os dados do que aconteceu ontem. A gente não está extrapolando dado. A gente não está determinando nada estatisticamente. A gente está observando o dado nu e cru, que são as transações reais que são identificadas como ilícito dentro de uma base de dados monstruosa. E aí, como que fica? Quem que deve ser levado em consideração? Quem está pegando os dados e não está extrapolando e não está fazendo inferência estatística sobre um evento? Então, cara, aconteceu, olhando para esse dado, essa wallet está mapeada como wallet proveniente de crime e aconteceu isso, está acontecendo. E a outra é fazer uma extrapolação, jogar para a estatística e falar, aí você consegue um número de 46%. Por quê? Nessa estatística dele, eu, Ed Oz, usaria a Shiba. Olha só que vergonha. Porra, cara, eu me senti, mano, eu me senti mega ofendido. O cara falar, não, aqui ó, na minha estatística, como você tá perto de um grupo que é tudo cracudo, você é cracudo também. Eu falar, orra, mano, que vergonha, velho. Sério, é mais ou menos essa analogia que a gente faz. Que a gente vai, porque é o tipo de coisa que ele utilizou no texto, é que eles explicam melhor. Mas é mais ou menos o tipo de relação que foi feita para eles comprovarem que as pessoas estão utilizando as criptomoedas para fins ilícitos. Olha lá, se você anda com cracudo, você é cracudo também, tá nas escrituras. Ah, Dani. Se você anda com pato, você é pato também? Lógico que não. Uma vergonha, mano. Diga-me com quem andas e te direi quem és. Então, eu concordo que você pode falar que o cara é um mau elemento. Mas você não pode falar que o cara tá cometendo um crime se você não tem uma prova de que ele cometeu um crime. Porra, cara, você não pode falar que 46% das transações, do volume de transações com criptomoedas, são provenientes de crime se você não tem a evidência de que o crime foi cometido. A gente tá falando de crime. Se fosse por probabilidade de cometer crime, cara, implode o planeta. Implode o planeta. Me respeita, Dani. Primeiro, me respeita. Você me conhece há tempo, me respeita, tá? Me respeita. Segundo, atende minhas ligação, tá? Atende minhas ligação. Se aí você aí, diz aí que você volta chat a falar comigo. Existe uma gangue, pela lógica, você é o líder dela. Eu não sou líder, cara. Eu sei que essa gangue existe. E eu tô tentando meios de dizimar essa gangue com fatos, cara. E a gangue tá se fortalecendo. Cada um que entra no chat é absorvido por essa gangue. Essa gangue é tipo um buraco negro, cara. Eu não sei o que acontece. A gangue fica puxando e eu fico tentando puxar as pessoas pra elas não caírem nesse buraco negro, mas as pessoas estão caindo, cara. Eu não sei que poder é esse. Eu perdi o controle, eu tô aqui na luta, eu tô tipo a NVIDIA, tá ligado? Tô tipo a NVIDIA falando, mano, não é assim, é errado, não pode, não entra, tipo, corre pra luz. Mas não, cara, os caras ficam indo tudo pra gangue do Shibento, velho. Eu não sei o que fazer. É inacreditável. Olha lá. Cara, os caras têm cookie e pizza. Aí, ó, os caras vão lá no final de semana, vai tudo lá na pizzaria Moraes, lá, e fica fazendo encontro lá, comendo pizza. E aí, olha o que acontece. Os caras ficam fazendo tudo reforço negativo dessa facção, dessa gangue aí que se formou aí. Tô vendo, daqui a pouco eu vou criar, cara, ter que criar, sei lá, pra tentar isolar o grupo, ou pelo menos identificar, criar um grupo no Discord, e você vai ver, vai popular, vai tudo entrar lá, essa desgraça. Esqueceu de preencher o formulário? Putz, ô Sec, talvez eu tenha esquecido de preencher o formulário também, cara. Fui taxado. Olha lá, o Manuel Belém já se entregando aqui. Tava lá no encontro lá da facção, cara.
Ô, Sec, ó, fica de olho aí que os caras fica combinando aí no chat encontro da facção. E você não tá de olho. Você não tá de olho. Ao invés de taxar os caras que da facção que estão se encontrando lá pra combinar as coisas escusas, não, você vem em cima de quem tá igual a NVIDIA. Vai em cima de quem tá tentando fazer seu trampinho lá, né? É, iluminar algumas almas, umas cabeças aí, né? Trazer um pouco de, né? de luz aí pra mente das pessoas, mas não. A SEC vai em cima de quem tá passando informação decente. E os caras estão fazendo encontro lá nas pizzarias lá, oferecendo lá, né? Ó, aqui, ó, a primeira pizza é de graça. Aí você vai ver, numa dessa, tá todo mundo comprando Shiba, tá todo mundo correndo Shiba lá no entorno lá. Pois é, é assim que começa. É a SEC que vem me taxar aqui. Né? Pois é. Vai ficar de olho aí, SEC. É, trabalha direito, mano. Pô, já foi taxar a NVIDIA, vai me taxar também. Os caras... É tipo a fotografia da vida real, né? Fotografia da vida real. A gente só se lasca. Só se lasca. Os caras lá da facção e da gangue, tudo livre. Tudo beleza. Tudo bonito. Pois é. Ó, de tanto vocês falarem de Shiba, vendi pra aumentar a poção em Ether. Nossa, Milton Manso, que bom, cara. Porra, velho, alguma coisa, né? Tudo bem que foi em Ether, mas tudo bem. Bem. Alguém teve um juízo na vida, né? Algum juízo. Pois é. Bom, vamos lá continuar então. Cadê? Ah, então, aqui eu vou pôr um link pra vocês. Eu quero cookie. Quero cookie, vai. Aceito os cookies da Comissão Europeia aqui. Vou pôr o link. Essa aqui é um dos textos em que a União Europeia, ela fala sobre criptoativos, fala sobre os números absurdos que os criptoativos teriam representado aí no mundo da lavagem de dinheiro, dos crimes, financiamento de ilícitos e tal, né? Fala sobre as preocupações que eles têm em relação a riscos sistêmicos ao sistema financeiro, né? Das criptomoedas, com o uso de criptomoedas e tal. Cara, um relatório, assim, bizarro, e os caras vêm... Cara, infelizmente, eles vêm se baseando em dados que são extremamente questionáveis. Tem dado que, concordo, probabilidade estatística é extremamente necessária para diversas coisas. Para diversas coisas. Mas para dizer se há um ato de crime ou não, cara, nada melhor do que contabilizar os fatos que ocorreram. Não ficar fazendo, extrapolando números aí e juntando grupos de pessoas que talvez fizessem uso legítimo de criptomoedas para dentro desse universo das pessoas que cometeram crime, porque isso é muito errado e questionável, né? Tem um relatório do FATF que eu também quero compartilhar com vocês aqui. Eles fizeram um negócio interessante. Isso aqui tá na página 20, era o item 81. Olha as coisas que eu tenho que ler, né? Buscar um monte de informação. Aqui, ó. Aqui, beleza. Esse relatório do FATF, o que eles fizeram? Lá no governo dos Estados Unidos, eles solicitaram para sete empresas que fazem essas validações on-chain em busca de crimes e tal, né? Essas empresas que fazem esse tipo de pesquisa e investigação on-chain. Pediram para 7 empresas que levantassem os dados de ilícitos em um intervalo de tempo entre 2016 e 2020, e os volumes em transações, volumes em dólares, e casos que foram utilizados exchanges e casos em que não foram utilizados exchanges. E aí, eles falam o seguinte: embora tenha uma variação grande entre os dados dessas plataformas, a gente consegue perceber alguns padrões, e aí os padrões a gente consegue ver aqui nos gráficos, né? Então, por exemplo, proporção de transações de Bitcoin que ocorreram
sem o uso de exchanges entre 2016 e 2020. Olha só que interessante. Não estamos falando de transações com fins de ilícitos aqui, tá? Estamos só falando de transações de Bitcoin. De Bitcoin. Olha só. Embora algumas, eles não botam o nome da plataforma. Não botam. Lá em cima, eles até falam quais são as empresas que eles contrataram. Contrataram Chainalysis, CipherTrace, CoinFirm, Elliptic, Merkle Science, ScoreChain e TRM Labs. Essas são as empresas que fizeram a pesquisa. Mas aqui, pô, cara, como a gente gostaria de ver quem forneceu qual dado, né? Só tem tracinho colorido e a gente tem que inferir que os tracinhos coloridos desse gráfico e dos outros gráficos são da mesma empresa. Tá? Não que nesse gráfico aqui, essa empresa vermelha é essa mesma empresa aqui. Mas beleza. Vamos lá. A gente percebe que as transações em exchanges parece que na sua maioria, se você pegar uma média em número de transações, ela meio que permanece, né? Ela cai um pouco, depois ela aumenta, depois ela decresce aqui em número de transações. Mas, em geral, aparentemente, em valores de dólares, aqui para essa aumenta, né? Essa verdinha aqui aumenta bastante. Mas para as outras parece que vai cair, né? No total aqui, 58 para 55, caiu. 83 para 65, 91 para 80. Só essa aqui verdinha que foi de 49 para 52. A gente não tem como saber quem é. 31 para 19%. Ou seja, as pessoas estão, embora o número de transações tenha uma média, uma linha, mais ou menos, né? Os valores parece que são um pouquinho menor. Aí aqui, ele fala da proporção de transações identificadas de ilícitos com Bitcoin. Transações de ilícitos com Bitcoin que tenham sido identificadas entre 2016 e 2020. Olha que interessante. Aqui você tem uma variação que vai em número de transações de 0,3 a 9,1, com topo em 12, né? De 0,3 a 9,1. Continua sendo baixo, mas é uma variação alta. A gente está falando de uma variação de quase 10%, né? 9% de variação entre diferentes empresas, entre 7 empresas diferentes. Mas essa vermelha aqui, ela diz que o volume em dólar disparou para 15% de todas as transações. Eu achei interessante esse número aqui, mas só uma disparou. Para todas as outras, o valor em dólar ou meio que se manteve ou caiu. Uma lâmpada que está queimando, é isso? Eu tô com uma lâmpada que está piscando, que ela quer queimar a lâmpada. Tem mais gráfico? Tem mais gráfico, né? Aqui ela fala a proporção de transações ilícitas utilizando Bitcoin com e sem exchange. Com e sem exchange. E aí, olha só. Com exchange e sem exchange ela teria aumentado até para 2020, né? Então a gente sabe que em 2016 não tinham os DeFi ainda, do jeito que tem hoje. Aqui, para 2020, a gente já tinha. Já foi o boom dos DeFi aí, né? 2020. Então aqui parece ser bem natural. Agora em valores, esse azul claro aqui, mano, bombou. Horrores para ela aqui, para os números que ela mensura, né, dentro dos dados que ela tem. Agora, a questão é, esse azul claro, é esse mesmo azul claro aqui? Onde as transações caem de 2% para 1%?
É que a pergunta é outra, né? É de com VASP para sem VASP, né? Com exchange para sem exchange em dólares. É, o volume em dólares é muito maior. Embora o volume, número de transações teria aumentado de 2,6 para 4, o volume em valores, né? O total das transações, o valor da transação tem aumentado bastante. Então tá aí o relatório, mais um relatório para vocês. Esse relatório contempla informações aí provenientes de sete das maiores, que são as maiores empresas de investigação de ilícitos on-chain. Eles examinam os dados, sete empresas. E aí tem aquela outra, aquele outro projeto acadêmico, relatório, né, que vem de um projeto acadêmico, que utiliza estatística. E aí, estatisticamente, ele chega ao valor aí, né, de transações de ilícitos na casa de 46%. Sendo que, cara, na proporção aqui total, ele tem uma variação de 0,3 a 9,1 entre 7 empresas diferentes. E o relatório do cara lá chega a 46. Assim, é muito discrepante. É muito discrepante. Não é pouco discrepante, é muito discrepante. Agora, isso é um problema quando o governo, ao invés de dar valor para os dados que estão sendo registrados pelas empresas, mesmo tendo uma divergência, para um relatório, para uma que tem dados estatísticos, né? Para um estudo estatístico. Aí é um problema. Aí é um problema para o ecossistema como um todo, porque o governo fica procurando argumento para taxar o universo cripto daquele jeito. E é por conta de relatórios, como aquele que a gente se lasca. Oh, valeu! Obrigado! Obrigado! Comprar uma lâmpada nova. Vou comprar uma lâmpada nova. Eu vou trocar todas as minhas lâmpadas aqui. Obrigado, obrigado, obrigado. Obrigado pelo donate aí, Fabilians. Caraca, mano. Dá maior força isso aí. Valeu pelo donate. Vai pra lâmpada com certeza. Né? Vou dar um jeito aí nessa lâmpada rapidão, cara. Valeu, valeu. Ah, donate é pra fazer escândalo mesmo, cara. Donate é escândalo, né? Donate em cripto também é escândalo assim, é nessa pegada, cara. Ah, é, a produção falou aqui, ó, mostra pro pessoal como que faz o donate. Deixa eu abrir aqui, ó. Cadê, ó? Deixa eu mostrar pra vocês como que faz a história do donate, ó. Quem quiser ajudar este streamer que vos fala, quando você entra lá no canal, twitch.tv/edjostv, aqui tem, ó, doação com PayPal, com cartão de crédito, tudo, é só clicar, preencher lá e tá feita a doação, rapidão. E se você quiser doar com criptomoedas, eu aceito, eu aceito essas shibas aí. Eu transformo elas em Bitcoin, não tem problema, né? Mas eu aceito. Você pode fazer sua doação com criptomoeda também. Aqui tem mais de 40 criptomoedas diferentes. Até Zcash. Quiser mandar Zcash, aceito Zcash. Aceito Luna. Aceito Uniswap, Uni. Aceito Filecoin. Aceito ETC. Aceito Civic. Aceito Chile. Eu não sei nem o que é isso, cara. Cartese, menos ainda. Pô, mano, aceito Bitcoin Cash, aceita. Aceito Brave. Aceito BAT também. Aceito Cardano. Avax, Algor. Ó, qualquer moeda que você tem aí sobrando, manda que a gente vai fazer ótimo uso aqui. A gente vai comprar lâmpada nova. Cadê Shiba? Cara, ô Zé, você vai me fazer mostrar Shiba, cara? Eu sei que tem Shiba aqui, mano. Todo mundo sabe que tem Shiba aqui. Vocês já viram que tem Shiba aqui nessa lista? Vocês já me zoaram porque tem Shiba na lista aqui? Uai, não tem mais? Tem. Continuo passando vergonha. Tem a porcaria da Shiba aí também, tem. Tá? Mas tá aí. Então, assim, aceito, cara. Aceito um monte de shitcoin, cara. Não tem problema. Eu mendigando aqui, aceito qualquer uma. Eu não vou desmerecer nenhuma delas. Tá? Não vou desmerecer nenhuma delas. Tá?
E obrigado. Tem BSV? Não, BSV não tem, cara. Não, é muito vergonha. Não, não, essa vergonha eu não passo. Tem BCH. Tem Bitcoin Cash. Agora, BSV, cara, aí eu... Porra. Não, mano, não. Não tem, não tem. Aí não tem. Aí é demais, é demais. Aí, pô, não é tanta vergonha assim, cara. Na boa. Eu aceito Shiba. Shiba eu até transformo pra outra coisa. Mas BSV aí é humilhação, assim. Porra, mano. Porra. Né? Mas aí, ó, se você quiser fazer sua doação em cripto, se você colocar o seu nickname aqui onde tá nome, o nick que você usa na Twitch, você vai receber aí, acho que é 100 bloquitos por unidade de moeda. Não importa qual. Sério isso aí, não importa qual. Né? É 100 bloquitos por unidade de moeda que você fez donate. Se você colocar uma mensagem, sua mensagem será lida pelos bots quânticos do nosso chat. Tá? Então tá aí, cara. Aceito donates. Aceito donates aí por PayPal, tá? Aceito donates aí por criptomoeda também. E aceito donates também na Lightning Network. Não tem erro, não. É dios@zbd.gg. Como que o Dolvin colocou ali? Não sei se é muito fora do tópico, mas vocês acham que essas empresas de forense são mais positivas ou negativas? O argumento de crimes, sanções, etc., mas também tem o argumento da privacidade que é perdida pela existência das mesmas. Via de regra, eu tendo a ser mais contra do que a favor. É que, Dovin... É uma... diversão, Tsundere. Vive falando mal da Shiba, mas no final não larga ela. Cara, eu tô tentando passar uma mensagem pra vocês, uma mensagem clara de que, tipo... Não vale a pena você perder seu tempo. Não é investimento. Eu vou bater na tecla todos os dias até vocês serem persuadidos. Então, Dovin, a questão é que os dados estão na rede. Uma coisa é invadir a privacidade das pessoas, na minha visão. É invadir a privacidade das pessoas com dados, por exemplo, vou lá, vou pegar informação pessoal na exchange e tudo. Isso eu acho que eu sou contra. Agora, os dados que estão on-chain, eu não vejo nada contra porque eles estão on-chain. Os dados estão lá, eu acho que, putz, eles podem ser clusterizados, podem ser feitos estudos em cima dele, porque a informação é transparente. Né? A informação é transparente. E aí, eu tenho viés, né? Eu venho da área de cibersegurança. Então, eu acho que o que você puder fornecer de ferramenta para o mercado... que ajude a combater o ilícito, aí eu vou chamar de ilícito, financiamento claro de terrorismo, tráfico de pessoas, pedofilia, essas coisas. Esse tipo de financiamento aqui puder ser identificado. Ele está sendo identificado utilizando os dados que estão abertos. Aí se a polícia quiser fazer, tem acesso aos dados lá, aí a polícia vai lá, solicita os dados das empresas de forense. Vai lá, né? Identificou o IP tal estava relacionado ao exchange. A polícia vai lá na exchange e fala, estamos num processo de investigação, a gente precisa saber quem é o dono dessa conta tal. Não tenho nada contra isso. Absolutamente, nada contra. Né? Agora, se a empresa de forense está lá pegando informação dentro das exchanges e alimentando o banco de dados, aí eu acho que tá... Pantheon, valeu, cara. Olha lá. Sats como elogio. 0.0002500. Caramba, obrigado. Obrigado, cara. Olha lá, 0.0002500. 25 mil satoshis, cara. Obrigado, Pantheon. Obrigado, cara. Olha lá, funciona, mano. Funciona a paradinha. Funciona. Obrigado, 25k satoshi, cara. Obrigado. Valeu, valeu mesmo. Então, eu penso dessa maneira, Dovin. Como os dados são públicos, o cara que escolheu cometer um ilícito num ambiente onde está todo mundo olhando, eu acho que, ok, o cara está sendo pesquisado lá. Né? E os dados são públicos. O fato dos dados serem públicos é justamente abre porta, né? Para todo mundo olhar. Eu vejo dessa maneira. Mas eles coordenam com dados que não são públicos, combinam on-chain e faz em exchange. Não são eles.
Né? Aí, na verdade, é o processo que vem investigativo por parte da polícia. Né? A polícia que tem. Cara, aí eu acho que a polícia tem o direito de identificar, de fazer um processo de investigação. Porque não, uma coisa, assim, os dados estão lá. Tem alguém que organiza esses dados e pode ganhar dinheiro com a organização desses dados. Agora, é papel aí, na minha opinião, é papel da polícia pegar esses dados, confirmou, ah, tá na Exchange e tal, ir lá na Exchange e concluir o processo de investigação. Mas aí eu acho que tem que ser um processo de investigação. Agora, eu sou contra se isso acontece como a NSA faz monitoramento massivo da população, utilizando os dados pessoais sem o consentimento das pessoas. São dados sensíveis, privativos, sem consentimento das pessoas, que estão sendo abertos e monitorados. É diferente. Eu acho que isso tem uma diferença muito grande quando a gente está falando em transações públicas em redes abertas. E as transações estão lá. Estão lá. Ah, o cara hackeou o DeFi. A wallet ficou marcada. E aí o cara pegou essa transação, mandou para não sei onde, foi parar na Exchange. Cara, se identificou que foi na Exchange, vem a polícia, tá traqueando, viu que foi o que hackeou, viu a Exchange que parou, vai lá na Exchange, pega os dados do cara e vai pegar o cara, né? Eu acho que assim tá beleza. Não tenho nada contra. Porque essas próprias empresas, elas não teriam condição de pesquisar os dados privados. E aí a gente tem um problema muito grande se as exchanges estiverem fornecendo esses dados privados. Que eu acho que não. Acho, pelo que eu já conversei com as exchanges que implementaram esses tipos de serviços, elas não vinculam os dados identificáveis das pessoas às transações e fornece para esses caras. Porque a empresa teria um problema seríssimo de responsabilidade sobre esse tipo de dado. Ainda mais agora que a gente vive num mundo de LGPD, vive num mundo aí de regulação GDPR aqui na Europa, e é pesadíssimo. É pesadíssimo. Aí, cara, se a empresa tem esse volume de dados pessoais, que é o PII, né? Os dados. Dados pessoais identificáveis, vamos chamar assim. Se a empresa está recebendo esses dados da Exchange e aglomerando isso vazar, cara, a multa que esses caras vão tomar vai ser monstruosa. A falta de privacidade das redes abertas é mais uma consequência não intencionada no meu entendimento. Não. Porque todo mundo que pode escolher com ou sem privacidade, acredito que vai adotar a privacidade. Isso, Dovin, eu concordo com essa leitura, mas não do ponto de que ela é não intencionada. Não, o Bitcoin ele foi concebido para que todas as transações fossem publicamente verificáveis, para que você pudesse verificar a origem de todos os dados e poder bater, inclusive os balanços, ver que não foram criadas moedas, tal. A transparência absoluta do Bitcoin, ela foi implementada dessa maneira. Aliás, o Bitcoin só conseguiu existir por conta da transparência irrestrita, né? Das coisas que estão acontecendo lá. Senão, não funcionaria. Senão, teríamos todas as discussões que acontecem com a Monero. E a gente não sabe até hoje se a Monero é qual que é o cap total da Monero, porque a gente não tem como auditar, né? Então, assim, eu não sei. Eu acho que todo mundo pode escolher privacidade ou sem privacidade. Eu tive uma discussão dessa lá no Bitcoin Hackers, que é um grupo do Mastodon lá que eu participo. E eu tava falando com o cara. A minha analogia é a seguinte: quando o Bitcoin foi criado, não, o Bitcoin ele resolveu a questão do gasto duplo através da transparência absoluta. Não é que ela não foi intencional. Ela foi intencional porque até aquele momento a única maneira de você ter um sistema confiável que você pudesse contabilizar tudo o que estivesse acontecendo nele foi através da transparência absoluta. Não tinha como. Tanto é que ele foi a primeira tecnologia que resolveu isso. Hoje até tem outras tecnologias de privacidade. Eu não acredito
E o Bitcoin vai implementar on-chain, até pelas características dos core devs e da comunidade, que são, de certa forma, conservadoras em relação a grandes mudanças no código base do Bitcoin. Eu acredito que a privacidade do Bitcoin vai ser construída à parte, como é o SSL sobre o TCP/IP. O TCP/IP, ele foi concebido de uma maneira que ele é todo transparente, ele não tem a camada de privacidade. Só que a camada de privacidade não foi feita uma alteração no TCP/IP. No TCP. Foi criado um protocolo SSL que os clientes passaram a utilizar e que passaram a integrar. Então, o usuário, depois de muito tempo, começou a utilizar uma camada de privacidade na internet através dos sistemas. Não através do protocolo base. Eu acredito muito que o Bitcoin ele vai chegar nesse ponto onde não é ele que vai implementar a privacidade. As pessoas vão... E as pessoas também elas são preguiçosas. Se você deixa para optar... A galera não estava colocando SSL até hoje. Se deixasse para optar. Aí os browsers foram lá e começaram a forçar. Falou, mano, vamos começar a botar notícia aqui se não tiver SSL. Por quê? Porque a NSA está monitorando todo mundo. A NSA está lá monitorando tudo que está passando. Vamos fazer nossa parte aqui, vamos ajudar a proteger. E golpe, né? Putz, roubo, é cartão de crédito passando, é dado pessoal passando transparente na internet, tudo passando transparente. É o que foi feito. O SSL foi um protocolo que funciona em cima do TCP/IP e os clientes acordaram em utilizar, isso se tornou padrão. Depois de quantos anos? Só em 2018 que isso virou padrão. 2018, SSL, a gente tá falando de, cara, quase 20 anos. Ou mais, né? Do protocolo ter sido desenvolvido. No Bitcoin, eu acho que tá sendo muito mais rápido. A gente fez um review aqui da Samurai Wallet, outro dia. Como você implementa. Você poderia ter um nó Bitcoin com o Ronin Dojo instalado em cima dele. E todas as transações que chegarem no seu nó automaticamente passariam pelo CoinJoin. Cara, isso é o melhor dos mundos. É o melhor dos mundos. Imagina, é que o problema da Samurai é que a Samurai não tem liquidez. Funciona maravilhosamente. Eu demorei para fazer, cara, para passar no CoinJoin. Algumas poucas transações para demonstrar aqui na live. Cara, demorou um dia. Uma coisa super baixinha, não foi? Não, mandou. Não, pouquinho. Pouquinho. Por quê? Porque só tem a Samurai fazendo, basicamente tem a Samurai, tem o Wasabi e tal, mas são protocolos que não se conversam. Não se conversam. Agora imagina, a partir do momento que você tem meio que uma padronização e esse CoinJoin acontecesse quando a transação batesse na sua wallet. Dovin, eu até abro para você aqui. Tem uma série, tem no YouTube, youtube.com/edios. Opa, obrigado, Manuel Belém. Obrigado pelo donate, cara. Obrigado por compartilhar de maneira muito didática e disseminar seu conhecimento. Tamo junto. Isso é um verdadeiro trabalho socioeducacional. Obrigado. Olidai presente. Valeu, obrigado pelo donate. Obrigado de coração, Manuel. Obrigadão mesmo. Então, Dovin, canal do YouTube, youtube.com/edios. Tem uma playlist que eu falo só sobre privacidade. Essa playlist, na verdade, é um episódio com 4 cortes. Um episódio, 4 cortes. Nesse mesmo episódio do Morning Crypto que eu foquei em privacidade, eu coloquei moedas de privacidade, coloquei review da Samurai, coloquei mais alguma coisa que não me lembro. CoinJoin, expliquei como funciona a CoinJoin de ponta a ponta, métodos de privacidade para o Bitcoin. Passo o review da Samurai de ponta a ponta e depois a gente faz uma... Utilizando ferramentas públicas, a gente vai atrás do hack da DDAO que aconteceu em 2016 e mostrando como uma falha da Wasabi, por causa de uma falha no CoinJoin que eles executavam até alguns anos atrás, permitiu o rastreio
do hacker da Zedal e utilizou o CoinJoin para tentar ofuscar os traços dos recursos, mas a gente acompanhou e viu onde ele foi parar. A gente fez todinho o... A gente rastreou o cara no blockchain, vendo até a exchange que ele foi parar. Dovin, eu acho que essa playlist ela também tá no canal de cortes, tá? Eu acho que tá, eu acho que eu já fiz os cortes dela. Eu acho que ela tá no canal de cortes, mas eu sou ser idoso, né? Eu não vou lembrar. Vem uns asterisco aí, o bot te taxou, Dovin. Pera aí, deixa eu resolver isso aqui. Só um segundo aqui, ó. Pronto, Dovin, pode mandar aí. Pode mandar aí que o bot não vai te taxar agora. Ah, tem nos cortes, né, Abu? Tem nos cortes. Estou no canal de cortes do Morning Crypto. Tem lá, eu criei a playlist, que aí foi o Marcelo que criou. Porque ela vai cortada com os textos, né? Então tem a playlist no canal oficial. E tem a playlist, não que o outro canal de cortes não seja oficial, também é canal oficial, mas é passando pelo Marcelo. É o Marcelo faz o trampo lá. O BitDove às vezes aparece aí, né? Que às vezes ele fica escondidinho aí, que eu tô ligado. Super querido o BitDove. Às vezes ele tá aí. Tá? Então, bom, é isso. Tá, tem o review da Samurai, então a minha visão é essa, né? Eu acho que a gente vai chegar em um momento em que a privacidade do Bitcoin ela não vai ser... O que vai acontecer no protocolo base, na Layer 1? Pode ser que sejam colocados alguns novos scripts, alguns OP scripts novos, só para possibilitar a padronização e facilitar a integração das ferramentas de privacidade. Eu não acredito que o Bitcoin, posso estar errado, mas eu estou falando aqui pelo que eu tenho visto do andar da carruagem, todas as vezes que tem discussão sobre o que vai entrar no Bitcoin ou não. Eu tenho visto no Bitcoin um movimento onde a camada base você mexe muito pouco, você não... desestrutura, você não faz mudanças muito dramáticas nela. Mas a implementação de uma ou outra chave que possibilite a conexão desses protocolos, eu acho que isso pode acontecer na camada base. E esses protocolos serem muito mais discutidos até o momento em que a gente consiga chegar aí num padrão e esse padrão seja adotado pelos clientes. Então, quando você pegar a sua wallet Bitcoin e passar para alguém, me manda aqui na minha wallet, cara, você vai receber na wallet, a wallet vai fazer o trampinho dela lá no CoinJoin e beleza. E já tá ok, entendeu? Porque o CoinJoin, ele ainda precisa que as pessoas tomem determinados cuidados, e a gente fala desses cuidados nessa live. Na utilização do CoinJoin. Então, acho que a utilização ela tem que evoluir muito ainda a ponto de ser que nem o SSL. Eu tô usando, eu não tô nem vendo, não tive que mudar o meu hábito, porque o usuário, ele não quer mudar o hábito. O Shibento não quer deixar de comprar Shiba, né? Não quer. Ele quer ter a Shiba dele. O usuário... é uma barreira de usabilidade onde impacta muito a mudança. Então, a gente tem que conseguir incorporar uma mudança estrutural de maneira que o usuário não perceba, e é o maior desafio do universo da segurança da informação, porque toda segurança é burocrática. E a gente, que é da área de segurança, a gente tem que ficar balanceando o tempo todo para que o usuário não perceba que a camada de segurança foi implementada, porque se a gente tiver que pedir para o usuário adotar a postura A ou B para que ele esteja seguro, ele vai adotar a mais fácil. E a mais fácil sempre é a insegura. Então, dentro da segurança da informação, a gente tem essa balança que tem que ser medida o tempo todo quando o produto está sendo desenvolvido. E é um saco. Porque, cara, é experiência. O usuário
ele não adota alguma coisa. Se ele tiver que dar um clique a mais, ele já acha que é difícil, ele vai para onde você tem que dar um clique a menos. Só que esse um clique a menos pode se tornar em uma atividade super insegura para o usuário. Mas o usuário não está nem aí. Ele só quer fazer e dane-se. E dane-se. Então, quando isso for adotado, é a forma que eu acredito, ela vai evoluir ao ponto da analogia que eu faço com o SSL. Ela vai ser implementada nos clientes de maneira hyper simples. O cara não vai mudar o hábito dele e ele vai estar seguro só por existir. Você não acha que Schnorr Taproot teve privacidade como uma das motivações? Não. No início, a Schnorr e a Taproot tiveram muita discussão em relação à implementação de smart contracts para privacidade, mas elas não passaram na versão final que foi colocada. Então, putz, cara, ela mudou inúmeras vezes. Inclusive, para você ter ideia do número de vezes que mudou, nesse período de um ano até ela ser ativada, quando a gente falou de Schnorr e Taproot no ano passado, quando tava assim, antes de ter votação, antes de qualquer coisa, a gente tava falando sobre tecnologia, tinha uma lista de coisas que poderiam ser implementadas, e a gente falou disso naquela época. Tipo, pode ser que tenha um coin, o que vai ser implementado vai possibilitar uma espécie de coin join direto no protocolo. Foi a primeira vez que eu falei de coin join aqui na live. Só que depois mudou, caiu. Né? A Schnorr e a Taproot, elas melhoram a privacidade, principalmente no que a gente fala de abertura de canais para Lightning, e deixa com que essas wallets, tanto as multisig quanto as wallets para abertura de canais, elas são, você não consegue distinguir de uma wallet comum da rede, né? Aí você tem uma melhora de performance, onde com o Schnorr, o tipo de algoritmo de assinatura digital, ele é diferente, então você poderia ter uma multisig, que ao invés de você ter todas as chaves públicas, você tem 10 mil, putz, cara, é caríssima a transação, a verificação demoradíssima, né? Demora muito. Por ser um hash de tamanho limitado, para 50 mil transações, é um hash só, e ele consegue verificar se aquela assinatura consta da criação daquele hash. Cara, você aumenta a performance, então a transação fica muito mais barata. Você não consegue distinguir quem são os participantes daquela transação, você só identifica quando ele se apresenta, né? E essa apresentação, você não consegue saber quem são os outros, você não tem as chaves públicas dos outros signatários daquela multisig. E ela se torna uma wallet, como se tem um signatário ou 20 mil signatários, a wallet tem a mesma característica. Isso vale também para abertura de canais na Lightning. Então, ela melhora a privacidade, mas ela não traz um ambiente de privacidade para as transações. As transações continuam sendo registradas no Ledger, com o TXO, com tudo, né? Veio daqui, foi para lá. Ela melhora, sem sombra de dúvidas, melhora, mas ela não resolve. E não é nenhum, assim, é um caminho? Pode ser um caminho. Pode ser que a utilização do Taproot para daqui a alguns anos, ela possa ser parte do padrão de segurança e privacidade que o Bitcoin vem adotar. Né? Pode fazer parte, sem sombra de dúvidas. Eu preferiria mil vezes utilizar. Vou fazer uma wallet multisig com maior privacidade e tudo. Cara, com certeza eu vou utilizar a Schnorr porque ela é muito mais eficiente. Né? E aí precisa também da ampla implementação. Né? O mercado precisa incorporar. Tem Exchange que até hoje não implementou ainda Segwit. Cara, tem uma porrada de Exchange que não tem Lightning. Isso é uma vergonha pro mercado. É uma vergonha pro mercado. Ô, mercado. Pô, mercado. Anda aí, mercado. Né? O Milton, mas verdade. Normalmente, quando acontece bug, eu deixo o TI amarrado no armário. Então, aí. Né? Eu já vi esse tipo de coisa acontecer também.
né? E os caras falam assim, não vai ser enquanto você não resolver, mano. Eu já vi, cara, tô no mercado, ó. Tava fazendo as contas com a Miriam aqui. Eu, o primeiro sistema comercial que eu fiz, eu tinha 14, 15 anos de idade, né? Eu tô falando aqui de 92, 93, 92, 93, cara. Tô indo pra 30 anos de mercado, né? Desenvolvendo aí comercialmente, trabalhando, trabalhando no mercado de tecnologia, oficialmente aí. 30 anos, cara, eu vi muita coisa. Vi muita coisa boa e vi muita coisa ruim. Isso é uma de dúvida. Antes do Big Bang, não, Dani. Não tem como ser antes do Big Bang, porque quem coordenou o Big Bang foi você, cara. Né? É 30 anos de mercado, quase se aposentando no Carrefour. 30 anos. Então foi 93, né? Foi quando eu entrei pro colégio, né? O primeiro software comercial que eu fiz foi no estágio. Pra aviação Gato Preto lá, pra controlar entradas e saídas de ônibus. Porque aquela época, a gente tava conversando aqui, naquela época, estágio não era como é estagiário universitário de hoje. Não é, cara. Naquela época, o estagiário trabalhava full. Trabalhava de graça, só pra ter as malditas as horas de estágio assinadas por alguém de uma empresa. E por isso a gente vendia a alma. Vamos falar vendia o corpo, né? Vendia a alma. E, cara, nessa brincadeira aí, eu, estagiário, 14, 15 anos de idade, olha só, a idade é foda, né? 14, 15 anos de idade, fazendo software para controlar entradas e saídas dos ônibus da aviação Gato Preto, Zona Sul de São Paulo. Com estágio só para ter o meu relatório, até papel, né? Era papel, tinha que anotar todas as datas, entrada, o que foi feito e assinado por um gerente. Pro cara fazer isso, mano, era cara, a gente tinha que pagar. A gente pagava com software. Então esse foi o primeiro, depois teve pra locadora também que eu fiz, né? Só pros caras poderem assinar a parada. E outros lugares que eu trabalhei também, só pros caras assinarem a parada, né? Não vendi alma porque era estagiário. Aí não podia receber financeiramente, era tudo doação. Ah, é. Exchange 2022 que não aceita Lightning é vergonha da profissão, não é? Eu concordo contigo, Tuco. É vergonha da profissão, cara. Cara que não aceitar. A menina tá falando, hoje tem férias, o estagiário. O cara é estagiário na sua empresa. Aí o cara tá em época de prova? O cara não vai pro trampo, velho. Estagiário vai trampar no máximo 6 horas por dia. E aí de você se falar alto com o estagiário. Tu vai tomar uma invertida. Aí de você, você vai tomar, pode ser que tome processinhos. Vai deixar o estagiário fazer executar alguma coisa importante. Imagina, né? Outro estágio da faculdade, aí já foi faculdade, né? Esses primeiros aí foi colégio. Aí na faculdade também precisava trabalhar, precisava assinar as horas de estágio lá da faculdade. Cara, fui trabalhar em multinacional, sem brincadeira. Eu, sozinho, fiz a implementação de toda a infraestrutura de rede dos caras, empresa internacional. Toda a implementação de toda a infraestrutura, configuração, implantação dos computadores e treinamento da empresa, cara, inteira, sozinho, estagiário. Ah, quem te supervisionava? Quem me supervisionava, né? O Papa, né? O Papa, naquela época lá não tinha essa não, cara. Era você, quem completar as horas de estar, você fazia o que precisava. A supervisão sou idiota, né? Pois é. Olha, Tuco, na minha época eu fazia meu expediente em dia de prova. Nossa, mano, na minha época você ia correndo, cara. Ia correndo o trampo pra fazer a prova, pra chegar na hora. Bom, tanto é que a minha faculdade foi uma vergonha, né? Foi uma vergonha, porque quando eu comecei a trabalhar com o Sr. Fabilians, que foi lá no meio dos anos 90, a minha faculdade, que era de 4 anos, eu completei em 7. Porque eu tranquei a faculdade 2 vezes, porque eu não conseguia chegar na faculdade pra fazer prova. Eu trabalhava, eu tinha 3 trampos, eu dava aula de manhã, dava aula à noite,
Isso, ó. Eu dava aula de manhã, eu dava aula à noite, eu atendia consultoria e trabalhava com o Fábio de madrugada. A maior parte das madrugadas. Isso quando não tinha os trampos de dia, né? Então, mano, não conseguia chegar pra fazer prova. Não conseguia fazer prova. Aí tranquei. Uma vez eu tranquei em agosto. A segunda vez eu tranquei em setembro. Depois, no último ano, fui lá, completei tudo e a faculdade inseriu inglês. E eu bombei em administração, porque era de sábado, eu tocava com banda. Ah, também tinha banda que tocava de final de semana. Aí fazia show. A aula, como a faculdade lá era adventista, era a faculdade José, que virou Nisa e tal, era adventista, não tinha aula de sexta à noite, mas tinha aula de sábado à noite. E todo sábado à noite eu tocava. Tinha banda, tocava, né? Tocava, era jovens, tocava. E, cara, bombei em administração, cara. Bombei em administração. Isso, não é que eu bombei porque, ah, tomou falta, não. Não, eu caí lá, fui fazer exame. No dia do exame, sem brincadeira nenhuma, não é meme, não é fique. Fiz a prova. O professor olhou pra minha cara. Eu tinha, cara, porque eu estudei pra caramba pra fazer essa prova. Porque eu falei assim, não, beleza, eu assumo, fui pra exame, rachei de estudar pro exame, nerdola, assim, pra estudar pro exame, fui pro exame pra falar, cara, eu deixo pro exame, no exame eu me garanto, fiz o exame, assim, beleza, na hora do exame, o professor, no dia do exame, o professor virou assim e falou, vai ser chamado oral. Eu falei, ah, beleza, mano, eu tô estudado. Chamado oral, beleza, vambora. Aí ele falou, vai ser chamado oral individual. Eu falei, mas como, cara? Bota todo mundo na sala aí, faz chamado oral, cara, que nem todo mundo faz. Não, chamado oral individual no exame. Aí o professor começou a perguntar, então eu comecei a responder. Porque, mano, eu falei, eu estudei mesmo, estudei muito. Respondendo. Aí ele olha pra minha cara no final e falou, cara, não tem como você passar. Eu falei, mas como, professor? Eu tô respondendo as questões aqui, tá tudo certo. Eu tenho certeza, eu tô bem consciente. Ele falou, a gente se vê ano que vem. Eu falei, não, professor, não faz sentido o senhor tentar me reprovar. Eu tô respondendo a prova. Ele falou, cara, ano que vem a gente conversa, pode sair. Cara, eu saí aquele dia, eu queria demolir a faculdade. Sério, aquele dia eu tava virado no Jiraya por causa disso. O cara foi filha da mãe. Ele falou, você vai ficar. E aí eu fiquei, né? Fiquei pro ano seguinte pra... Fiz a DP. Aí no ano seguinte eu fiz a DP. Mas aí eu fiz a DP de administração. Eu fiz durante a manhã. Fiz de manhã, porque eu dava aula no colégio, na Unisa. Que o colégio Unisa, que era o colégio José, que virou o colégio Unisa. E eu dava aula de manhã. E aí, o dia da aula de administração batia com a janela da aula que eu dava na Unisa de manhã. Então, cara, eu ia fazer a minha DP e depois eu ia dar aula no colégio. Era lá do prédio do lado mesmo. Eu falei, ah, tá, beleza. Aí eu cursei todo, fiz o curso, né? Aí ficou bonitinho. Aí ficou beleza. Mas essa aí, cara, eu bombei em administração e o cara foi muito, muito safado comigo, cara. E sabe o que ele virou pra mim? Juro pra você. Nesse dia do exame, cara, não é fique... Cara, agora começa a voltar, os neurônios começaram a fazer as sinapses e começou a ligar de novo e coisa da gatilho. Olha só as merda. O maluco virou pra mim ele me reprovou. Beleza, eu já tava puto. Eu tava saindo da sala, putaço. Ele vira pra mim. Cara, era a única matéria que faltava pra eu me formar na... Não, teve outras cimas operacionais que aí foi erro da Maria do Carmo. Isso aí foi foda. Mas tudo bem, foi erro da professora lá. Que era brother, não tem problema. Eu preparava as aulas pra ela e ficou sus. Ele virou pra mim na hora que eu tava saindo da sala. Ele falou assim, cara, por que você tá insistindo nisso aqui? Vai seguir tua carreira de música. Tem mais futuro na música, mano. Falei, velho, eu estudei tanto pra passar naquela matéria. O maluco me manda uma dessa.
Eu vou falar que, cara, eu juro, se eu tivesse uma bomba, eu tinha explodido a faculdade naquele dia. Eu saí, mano, aquele dia eu tava virado no Jiraya. Eu fiquei muito opaco, cara. Aí ele mandou essa pra mim, assim, me tirou. O cara fez de propósito e me tirou quando eu tava saindo. O cara pegou e mandou essa. Cara, por que você não larga isso aqui? Tem futuro, não. Vai fazer música, tal. O cara mandou uma dessa. Nossa, mano, isso aí foi tensa. Mas vamos voltar aqui pra nossa, né? Vamos voltar. Até me perdi aqui. Onde que eu tava aqui nas matérias? Passou de relatório, tal, beleza. Ó, vou passar rapidão aqui, ó. Pra não falar que eu não passei. Ó só. O Discord do OpenSea foi hackeado na semana passada, na sexta-feira. Eles vieram a público aí, mandaram um tweet lá falando, cara, não clique em link no Discord. A gente foi hackeado. Demoraram lá, suspenderam o moderador lá que teve a conta hackeada, tal. E tal. O que os caras fizeram? Saíram publicando o link lá de parceria. E a galera, os malucos cracudo que fica querendo airdrop de tudo, começaram a entrar. E perder um pouquinho das suas cripto, né? Então, cara, não clica, velho. Não, ó, falo de novo, repito. Apareceu o link airdrop. Apareceu o airdrop para você, é a pior cagada, cara. Verifica a origem, faz seus estudos, faz sua diligência, porque, cara, a chance de dar ruim é muito alta e você vai perder suas criptomoedas se você entrar em airdrop, porque você é cracudo. Não seja cracudo, cara. Não seja cracudo. A maior parte desses airdrop é tudo. É tudo fraude, cara. E aí os caras hackearam o OpenSea. A OpenSea já tem a mania de mandar e-mail pra galera, que eu acho que é uma falha de processo gigante. A OpenSea não poderia mandar e-mails para os usuários para avisar de lançamentos. A comunicação da OpenSea deveria ser estritamente para notificar atualizações de plataforma, falhas, momentos em que ela ficaria inoperável. Mas não. Beleza, os caras já mandam e-mail. Já teve várias pessoas caindo em phishing por e-mail da OpenSea. Cara, essas plataformas entraram em contato, falaram: olha, tá aqui, vamos fazer. É airdrop, é NFT, é não sei o quê. Cara, é clicar e perder suas criptos. Kim, 11 meses, Kim. Nossa, agora que eu vi aqui. Obrigado pelos 11 meses. Tamo junto. Obrigado. Kim Demonha. Pamonha da Tasmânia. Valeu, valeu, valeu. TRS Vieira. Obrigado pelos 5 meses também. Tamo junto. Olha lá, olha o Fábio já lastrando ali, 11 meses de capirotice. Eu tendo a concordar parcialmente com o Fábio, né? Porque aí, quem tá no chat sabe o que eu tô falando. Olha lá, o Elber mandou, ó, na dúvida, se você quer ser cracudo, usa uma wallet nova, cara, pra receber o airdrop. Usa uma wallet nova pra receber o airdrop. Na dúvida, não vai lá liberar acesso pra sua wallet, Bane o querida. streamer. E ban o streamer, meu. Eu tenho o poder do ban. Eu tenho a caneta do ban. Né? Pois é. Então, fiquem espertos aí, porque, cara, essas plataformas todas são hackeadas e é um dois para você perder suas criptos aí, clicando em link, achando que você vai receber o airdrop da moeda mágica que vai te deixar rico do dia pra noite. É isso, a gente. Isso é uma coisa que a gente sabe que isso não acontece, né? Não é bem por aí. Né? Não é bem por aí. Vamos combinar? Vamos combinar? Né? Vamos combinar? E Luna? Que aconteceu com a Luna neste final de semana? Vocês acompanharam? Nossa, velho, foi muito caos com a Luna. Bom, a Luna, eles tiveram chegou até a dar um depeg. A moeda, a UST, chegou a baixar de 1 dólar para 0,98 centavos.
O que que aconteceu? Foi um caos esse final de semana, né? A gente tá falando já dessas tretas da Luna aqui, né? O NAC tá lembrando lá, né? A gente já vem falando disso. Que nesse caso aqui, o que aconteceu? Ela foi relativamente resiliente, mas poderia ter dado uma merda generalizada, assim, e leva o mercado inteiro pro espaço. Diversas wallets começaram a vender os seus UST, Terra, para dólar. Muitas. Ao mesmo tempo que a galera começou a vender Luna. Ao mesmo tempo. Eu tô até na notícia errada. Não era nessa notícia. Eu queria estar aqui. Era nessa. Né? Essa? Não, eu errei a notícia. É essa. É essa aqui. Vai chegar lá já. Então, o pessoal... teve, cara, esse foi um shit show. Um shit show total esse final de semana com a Luna. O pessoal da Luna tá lançando um protocolo novo hoje. Aí eles resolveram ir lá na pool de liquidez, na Curve, e retiraram 150 milhões de dólares da pool de liquidez. Eles disseram que seria alocado hoje nesse protocolo novo, mas eles não tinham anunciado isso até o momento, tá? Aí, uma ideia, alguma alma mágica, quase que de maneira concomitante, dampou 84 milhões de dólares em UST, no Ethereum, e mais 108 milhões na Binance. A gente tá falando de 190 e tantos milhões de dólares. 192 milhões de dólares. Vamos combinar que é muito dinheiro? No final das contas, foram muitas wallets que movimentaram. Mas teve uma wallet que foi campeã. Uma wallet só movimentou muito dinheiro. Mas muito dinheiro, né? Isso aconteceu num espaço de 10 minutos. Quando aconteceu esse dump, e aí começou um FUD generalizado no Twitter, galera, o povo começou a vender. Mas o povo começou a vender com força. Com força, né? Lucas Pessoa, obrigado pelo follow. Tamo junto. A galera começou a vender com muita força. Cara, chegou a causar o valor da UST a baixar de um dólar. Por quê? Porque é um risco que acontece na moeda. Como que funciona a Luna? A gente já viu aqui. Tem uma live, inclusive, que a gente fala direitinho como ela funciona. Você tem a UST, que é a moeda estável, baseada em um dólar, pegada no valor de um dólar. E você tem a Luna. Toda vez que você começa a ter muita demanda por UST, pela moeda estável, o valor dela começa a subir, tem mais gente querendo. Nisso que o valor dela começa a subir, você precisa emitir mais essa moeda. Para fazer o valor baixar, você cria mais essas moedas. Só que você cria mais essas moedas queimando Luna. Então você queima a Luna, uma partezinha fica lá para um fundo, e aí queimando Luna se emite mais UST. Com mais UST no mercado, o valor do UST cai até que ele se autoequilibre quando ele fica lá na casa de um dólar. Então ele fica utilizando a Luna para contrabalancear o valor do Terra, do UST, né? E a mesma coisa acontece com o inverso, né? Quando tem pouca demanda, né? Ou o pessoal começa a ter demanda por Luna e o UST começa a cair de valor, o que você faz? Você queima o UST, aumentando o nível de escassez dele no mercado, e emite Luna. Então, você queima o UST, emite Luna. Ah, precisa, tem muita demanda para o UST, o valor está subindo de um dólar. Queima a Luna, emite o UST, cai o valor. Então, essa mecânica ela acontece de maneira algorítmica, meio que automaticamente. Agora, acontece um problema. Quando o pessoal está vendendo, tá? Não tem demanda, o pessoal está vendendo terra, e ao invés
de queimar a Luna para poder subsidiar. O pessoal tá vendendo terra, e aí o pessoal começa também a vender, se desfazer de Luna ao mesmo tempo. Aí você não tem como contrabalancear o valor. Que é tanta gente querendo se desfazer da moeda que se desfaz por qualquer valor, vendendo abaixo, e aí você não queima o suficiente, você não consegue queimar para gerar a Luna que vai contrabalancear, porque o pessoal tá vendendo Luna também. E aí, cara, vai tudo pro buraco. É uma maneira, é um gatilho que pode quebrar o blockchain, é um fato. Outro fator que pode levar a galera a começar a vender o UST. Uma porcentagem monstruosa de UST tá ancorada lá na Anchor Protocol. Uma quantidade monstruosa, eu acho que é uma de 18 milhões que tem no mercado, tinha 12 milhões lá na Anchor, né? E aí a galera pega lá da Anchor e começa a vender. Por quê? Porque hoje ela dá lá acho que tá menos, né, de 20% ao ano. A gente viu aqui, já tava 19%, né, por cento ao ano. Eu acho que era isso que a gente viu na última live que a gente falou dela. Aí, se a galera começa a perder o interesse de fazer staking lá para receber a renda passiva, a galera começa a vender, tira lá do fundo, cara, pode desestabilizar tudo. Pensando nisso, porque nenhuma plataforma de stake ela consegue se manter por muito tempo com o mesmo rendimento anual, a Luna começou a fazer um fundo reserva de Bitcoin para poder se desfazer desses Bitcoins quando acontecesse um desastre com a Luna, para tentar fazer com que o Terra permanecesse no valor em casos de emergência, né? Bom, esse caso foi um caso de emergência. Muita gente estava falando, mas isso se resolveu sozinho. Não foi suficiente para desbalancear. Ela ficou desbalanceada só no sábado por horas, mas depois voltou o Terra e estabilizou de novo. No domingo estava tudo beleza. Nem precisou mexer nos Bitcoin. Não é bem assim. Esse efeito cascata, ainda mais com essa liquidez que eles tiraram 150 milhões, depois parece que voltaram 100, né? A galera começou a ficar desesperada, cara. Foi o caos esse final de semana, né? A Luna anunciou hoje de manhã. Eita, que eu errei o clique. Não era pra ter ido pra lá, não. Ela anunciou agora de manhã que ela vai fazer o empréstimo. Ela não vai vender. Ela falou assim, não estamos vendendo. Não se preocupem que a gente não está se desfazendo dos Bitcoin que a gente tem. Estamos aqui para aumentar o fundo de Bitcoin. Nós estamos colocando 1,5 bilhões de dólares em Bitcoin e Terra para empréstimo. Marco Bruno, obrigado. Obrigado, Marco Bruno. Valeu pelo raid, cara. Obrigadão, Marco Bruno. Bem-vindo, pessoal que tá chegando aí pelo Marco Bruno. Sejam todos muito bem-vindos aqui na comunidade do Bloco, tá? Sejam muito bem-vindos. Aqui nesse canal, pra quem não sabe, a gente fala de criptomoedas, a gente fala de blockchain, mas a gente não discute preço. A gente conversa aqui sobre o que está acontecendo no mercado, né? O que... as tecnologias, a tecnologia por trás das inovações, o que tem de inovação nesse mercado, né? Marco, cara, só obrigado já pelo host, cara, tenha um ótimo dia, bom trabalho pra você. Bitcoin. Obrigadão pela força. Criptomoeda. Obrigadão pela força. Criptomoeda. Então, aqui a gente fala de criptomoeda, cara, a gente fala de Bitcoin, a gente fala de criptomoeda. A gente fala muito de tecnologia, a gente não discute preço, mas a gente fala sobre tecnologia e o que está por trás dessas loucuras que acontecem nesse universo cripto, né? Então, tamo junto, sejam todos muito bem-vindos aí. Sinto-se recepcionados pela comunidade do Bloco, tá? E manda ver. Obrigado, Marco, obrigado. Valeu mesmo. Ah, e o Marco Bruno, cara, super... Puta, super brother, mandou... Nossa, cara, obrigado pra valer. Obrigadão. Tamo junto, cara. Então é isso, galera, sejam super bem-vindos aí.
Né? Aqui a gente tá discutindo, neste momento, a treta que aconteceu com a Luna no final de semana. E que, cara, teve um caos, o mundo veio abaixo, a galera ficou desesperada. Teve, nossa, cara, foi muito. Discussão de preço no Discord. Não tem discussão de preço no Discord, não, tá? Não, a gente tem um Discord, aliás, que a galera super se ajuda. Tudo que é dúvida, super, cara, é, tudo, todos os tipos de dúvidas no universo cripto, desde NFTs, plataformas, criação, se é golpe, não é golpe, o que funciona, não funciona, notícias de mercado, tem canal onde a galera fica fazendo análise, deixo pros grafistas, né? Tem a galera lá que fica fazendo lá suas projeções, a galera discute lá, projeções, tem um monte de coisa, então estão convidados também a participar do nosso canal no Discord, é só dropar exclamação Discord aí no chat, entra lá, análise de Shiba não tem, análise de Shiba é de cracudo, cara, a gente não fala com cracudo aqui, eu falo isso porque tem uma gangue dentro, da, dentro do bloco, tem uma gangue aí dentro do, do bloco da comunidade, os caras são tudo cracudo de Shiba, cara, eu tô tentando trazer um pouco de luz pra mente desses seres, mas é difícil, cara, é uma facção, é super perigoso, então se vocês olharem pro lado, e vocês viram um Shibento aí falando, cara, não cai na onda, não entra na onda que é furada. É furada, é furada, furada. Já falamos de Shiba, tá 7 meses caindo e vai pro buraco porque merece, porque merece. Né? Então, galera que chegou aí agora, né? Obrigado, Dani Caos, obrigado pelo follow. Bepo07, valeu pelo follow também. VHS92. Cringe, né? Esse é cringe. Valeu pelo follow também. Tamo junto. A Kim... Ah, que história é essa que vai ter live com a Kátia e o Humberto? Então, eu ia falar. Não falei ainda, mas ia falar. Vai ter a live amanhã deles. A gravação vai ser hoje. Amanhã vai ter a live que todo mês eles fazem aqueles aportes mensais lá naquele projeto que eles estão rodando, né? E eles me convidaram para participar amanhã na live deles. E eu fico super honrado. Então amanhã vai ter uma participação minha lá na live, contando um pouquinho da história, perrengues, de onde a gente veio, para onde a gente vai. É o BTC Hold 100, exatamente. BTC Hold 100. Né? Então nesse projeto aí a gente vai bater um papo. Tata Benevides, obrigado pelo follow, tamo junto, seja bem-vinda, tá? Seja bem-vinda. Só não cai nessa onda aí dos Shibento aí, que isso aí é gangue, é gangue. Gangue você fica longe, gangue é perigosa. Os cara se encontram, mano, é gangue, é facção. Esse é, sei lá, você tem um lado da luz e você tem um lado da escuridão. Tem um povo aí que tá pro lado do buraco negro, da escuridão, é tudo cracudo. Tudo cracudo, não dá trela pra eles não. Tem os nomes, você vai ver que os nomes aparecem. Olha lá, já começa. Tem pizza. Não, mano, não entra. Adivinha quem almoçou com os dois mês passado e recomendou você? Não sei se influenciar algo, mas acho que sim. Ah, obrigado, Kim. Obrigado pela recomendação. Eles são super queridos. Eu acho que eles estão fazendo um projeto super bacana, educativo sobre Bitcoin. Falando, porque é todo mês eles fazem aportes num dia determinado, no caso do dia 10. E aí, depois de X meses, eles vão acompanhar e ver o que levou. É fazendo preço médio, que a gente chama, né? Então, é o BTC Hold 100. É o projeto deles. E sai amanhã. Sai amanhã. Então, a gente vai gravar hoje, porque eles fazem a live às 9 da noite. E às 9 da noite, pra mim, é um pouco difícil, porque eu tô aqui, né, colado na Rússia. E eu tô 6 horas à frente do Brasil, então 9 da noite seria muito tarde. Bom dia. Então a gente combinou de gravar um pouquinho antes. Algum fato relevante para as altcoins estarem em queda? Bom dia, periquita frouxa. Algum fato relevante para as altcoins estarem em queda? Tem um fato relevante. O pai tá em queda. O pai tá em queda. Aí, mano, o pai tá em queda, o pai leva todo, vai todo mundo. Os caras ficam... tentando fazer, não, as criptomoedas têm que despegar do Bitcoin. E não despega, cara. As altcoins, shitcoins, criptomoeda, tudo. O pai tá feliz, tá todo mundo sorrindo, achando que é super investidor. O pai tá triste, mano, vai tudo pro buraco. Vai tudo pro buraco. Né? Mas faz parte da vida, né? Vamos falar que é uma funcionalidade do Bitcoin?
Tem quem aproveita a oportunidade, tem gente que fica triste, pá, mas tem gente que olha e vê como oportunidade, né? Pois é. Ó, o Biden vai fazer anúncio amanhã sobre inflação. Teve um aí. Ah, o Thiago falou que é um projeto legal esse BTC Hodl, né? Tem, deles. Legal, melhor projeto que vi há tempos. Muito bom mesmo o projeto. Imperial 3 Spirit 8. Nossa, eu não contava com essa. Meu redondo vai ripar, Bruno. Meu redondo vai ripar, Bruno. Não, cara, tem que virar. Tem que virar. Meu redondo não pode, não pode. Eu não publiquei meu redondo, mas vai ripar meu redondo. Olha lá, o fato relevante é Imperial perdendo. Esse é fato relevante. O Dovin perguntou ali, você acha que bots de arbitragem contribuem para a estabilidade do ST? Quando cai, só os bots disparam? Eu acho que os bots nesse universo de DeFi, eles são essenciais, tá? São os bots fazendo front running. Todo mundo que acha que é esperto está fazendo um baita do investimento, tá rolando front running pelos bots. Mas quem trouxe essa realidade dos bots para esse mercado de DeFi foi a Uniswap. E a partir do momento que a Uniswap veio ao ar e deu certo, cara, o sistema conta com a existência dos bots. Ele conta com a existência dos bots. Os bots fazem parte do jogo. Pra quem quer entrar no DeFi, tem que entender. A gente tem uma live explicando aqui como que funciona o front running e todos os tipos de MEV ataques que acontecem, que os bots ou os próprios mineradores fazem em você. E, inclusive, tem algumas técnicas para você se proteger disso, né? Acho que a mais simples é, você vai fazer uma transação acima de $1,000, cara, os caras vão te bypassar e você vai pegar muito menos token, principalmente se você não definir o slippage direito, né? O slippage. Deixou o slippage alto, cara, os caras vão comer a sua taxa, vão comer o seu recurso. A gente já viu o caso aqui na live também, de um cara que fez uma transação milionária e pegou, tipo, uma fração de token por causa do front running que os caras fizeram nele. Os bots, minerador, tudo. Né? Foi por causa dessa que chegou no bloco? Ai, que legal, Nak. DeFi é coisa de bot. É, bem por aí. Nox Thunder. Deixa eu ver. Ed, tem uma plataforma chamada White Whale, que é um DeFi de arbitragem OST para manter o PEG. Bem interessante. Nox, eu não conheço. Eu particularmente não conheço. Mas acredito que ela tem o seu papel, sim. E acredito que todas essas plataformas de arbitragem, elas ajudem realmente a manter o PEG. Porque são os bots que veem a oportunidade, a partir do momento que a moeda está caindo, de começar a comprar a moeda para fazer com que o valor dela reestabilize. Então, os bots fazem um papel essencial nessas redes, principalmente no DeFi. E é muito difícil você lutar contra os bots, né? Já é difícil no mercado tradicional. E no mercado de DeFi é impossível. O bot tá lá com nó, ele tá lendo todas as transações que estão na mempool antes de você. O bot vai conseguir ver. E aí tem outra. Tem o bot tentando pegar a sua oportunidade. E tem um minerador tentando pegar a oportunidade do bot, né? Que é quem manda no final das contas, né? O minerador que manda. E é tenso. Mas sim, sem sombra de dúvida, os bots têm um papel essencial aí na arbitragem, pegando oportunidades aí. E como essa, tá despegando o token começou a cair. Mano, os bots vão lá e compram loucamente. 1%, 2% numa fração de horas aí. Dependendo do volume, é muita coisa. Né? É muita coisa. Olha lá, o Thiago Caminha mandou ali, os bots, principalmente os de arbitragem, contribuem para trazer linearidade na transferência de liquidez. Se o operador não vai comprar ou vender volume alto em books e não fragmentar as operações, dá merda. Merdian, né? Faz sentido. Não, peraí, se o operador não vai comprar ou vender volume alto em books e não fragmentar as operações também. Eu acho que eu entendi da seguinte maneira, Thiago. Se você tentar fazer uma transação muito alta sozinho e não quebrar ela em diferentes books, os bots vão te roubar.
Eu acho que é isso. É isso, né? Os bots vão te roubar. Então, uma técnica que você utiliza no DeFi é fazer transações menores. Aí, se você, uma transação abaixo de $1,000, o bot, ele não vai conseguir gerar riqueza. Porque, imagina, o bot, ele tem que fazer pelo menos duas transações. Falando aqui em DeFi, tá? Acho que a gente tá dentro desse tópico, até cabe. Falando de DeFi, o bot, ele vai tentar fazer duas transações. Se ele, você está fazendo uma transação que vai pegar uma oportunidade, ele vai tentar comprar antes, naquele preço, para te vender mais caro dentro do mesmo bloco. E você vai receber menos, né? Só que ele tem que fazer duas transações. Vamos falar de Uniswap, que cada transação aí vai custar hoje, que está barata, na casa de $25. Hoje, barata, $25. Então, o bot, ele tem que fazer duas transações de $25, 50, e ainda tira lucro. Em transações abaixo de $1,000, o bot vai olhar para aquilo e falar, pô, cara, eu não vou conseguir comprar e vender essa transação correndo para vender pro trouxa. Desculpa aí, vender pro trouxa. Não vai dar mais que $50. Eu não vou conseguir cobrir o custo que eu tenho. Então não vale a pena. Aí ele deixa passar. Agora, para transações muito altas, o bot olha e fala, putz, cara, o cara tá tentando fazer na mão aqui, nossa. Outra coisa, fi, a galera é muquinha. Quem tá aí no mundo cripto aí que gosta de botar um fi alto? Quem? Fala pra mim. Ninguém, né? Ninguém. Os chibentos aí da gangue, os caras nem vendem as chibas que eles têm lá porque os caras não querem pagar fi de transação, que sabe que vai pagar uma fortuna pra poder se desfazer dessa droga. E os caras não vendem, porque não consegue, porque é muito caro, né? E aí o que acontece? O cara vai lá e bota um fi super baixo, vai lá numa Uniswap da vida e bota um fi baixo. O bot olha para aquilo e fala, puto, o maluco colocou um fi baixo, deixa eu parar aqui para pensar numa estratégia legal para ferrar esse cara. Não vou pegar agora, porque vai ficar nos blocos aí. Tem outras oportunidades aqui acontecendo primeiro. A dele não é prioridade, né? Agora, se você entra, é mais mão aberta no fi, para entrar logo no primeiro bloco, os bots não tem nem tanto tempo para ficar caçando e pescando transação para poder passar na tua frente, né? Então, o bot, ele é sensível a velocidade, né? E o valor, ele precisa de lucro. O bot só funciona se ele tiver lucro. Então, se você dilui em transações em diferentes books, não faz valores muito convidativos para os bots, eles vão olhar e vão falar, porra, cara, eu não vou ter lucro aqui, eu não vou entrar. E aí você não perde, né? E aí você também tem que deixar um valor de slippage mais baixo. O slippage você determina. A gente já estudou aqui o que é o slippage. Você determina o valor do slippage, né? Que é aquela taxa, aquela porcentagem de valor que você pode deixar, que você pode perder. E como eu disse aqui, o bot, as transações que acontecem dentro do bloco pode ter uma variação de preço do ativo dentro do bloco. E então você coloca lá, putz, eu aceito 0,5%, 1%, né? E aí tem a variação, você fala, beleza, eu quero a cripto, eu vou perder 1% e beleza. Então o bot, ele vai comprar ela antes de você, no preço que você queria comprar, e vai te vender mais cara, no máximo, até bater o seu slippage, para você receber menos, né? Os bots fazem isso. Isso acontece dentro do bloco, você não tá vendo. Tá dentro do bloco. Eles fazem as transações colocando, inclusive, fees mais altos que o seu, para garantir que o minerador vai colocar a dele primeiro. Isso quando for o minerador fazendo para te sacanear. Então, é assim, você tem que colocar um slippage mais baixo, para não perder tanto, porque senão você vai, cara, eles vão comer, você vai perder mesmo, né? E colocar um fio um pouquinho mais alto e não fazer transações tão altas. Então você tem uma chance mais real, assim, de... Inclusive, eu tô falando disso, mas eu trouxe, que eu não... Aqui, ó. Eu vou deixar o link pra vocês. Tá na tela. Tá na tela o QR Code. QR Code aí, pra quem não sabe, chegou agora. Você pode só dar uma escaneada no QR Code, ou com o celular, vai lá, escaneia o QR Code, você cai direto no link, ou tira um print
E aí você abre essa página lá no Google Fotos. O Google Fotos tem um botãozinho lá chamado Lens. Ele lê o QR Code para você e abre. Então, uma forma de colecionar os tópicos que eu tô conversando aqui na live, você pode escanear o QR Code. Você só tira um print. Fala assim, putz, esse tema é legal. Tira um print que tem o QR Code aí, depois você carrega a página. E aí você não perde a info. Tá? Então, eu até tinha trazido hoje. O papo tá bateu aí das perguntas, mas é que tava na pauta, né? Falar como evitar os front runners nas exchanges descentralizadas, né? Aí ele explica aqui como que funciona o front running, como que o bot passa na tua frente, ou como que o minerador passa na frente do bot, e formas de prevenir. Por exemplo, se você utilizar uma pool de liquidez maior, provavelmente o bot não vai ter tanto interesse lá, porque tem muita competição nas pools de liquidez muito altas, né? Então as margens são muito apertadas e o bot quer margem. Então, o bot, ele vai operar naquelas exchanges que ninguém conhece. Tem aqueles nomes estranhos. Aquelas exchanges descentralizadas, aquelas decks lá, meu amigo, lá é ninho de bot. Ninho de bot, né? O Slipad, o menos possível. É melhor que ela demore um pouquinho mais, mas que ela entre. Porque o que você colocar de Slipad, o bot, os bots vão comer e você vai receber nada. E a gente já viu o caso aqui, tem live que a gente mostrou, o cara recebeu nada, ficou chorando, gastou milhões e recebeu uma fração do token, né? Abrir mão e pagar mais gas. Colocar ordens de um valor um pouco menor, né? Ou encontrar alguém e negociar com o cara, né? Pô, aí você se resolve, né? Aí você se resolve. Esse post é interessante por conta disso. O que o Thiago falou ali, ó? Também tem os bots que fazem operações via cotação média para um lote definido em tempo de execução entre dois books. Esse lote mágico pode gerar oportunidades de acordo com a liquidez disponível entre aqueles dois books. Tá, ok. Tipo, se você tem um desbalanceamento grande de liquidez, fica mais fácil porque o book de pelo menos um de uns lados tem profundidade de book muito maior. E a tendência é você conseguir executar a operação com lucro. Por isso que nesse caso, então, esse ponto aí tá alinhado com o que eu acabei de falar, de escolher pools que tenham uma liquidez maior. Porque aí você não corre o risco dos books ficarem desbalanceados. E o bot adora isso. Bot é uma baita de uma oportunidade para bot. Então, pools menores, quando tem uma operação muito grande, um book é drenado. E aí o bot vê uma baita de uma oportunidade para vender para o book, comprar e vender para o book, para reabastecer o book, porque tem gente procurando e alguém drenou o book. E o bot vê como oportunidade, ele vai lá e faz um rio de dinheiro em cima disso. Às suas custas. Às suas custas. Que está procurando a moeda, você vai receber menos, e o bot tá drenando o seu recurso. Então, se você utilizar grandes pools, ao invés de você ficar indo naquela... Ah, mas essa aqui tem uma taxa super pequenininha. A taxa de 0.0000 nada, né? Mas, meu amigo, essa taxa de 0.0000 nada, o fato dela não ter tanta liquidez nos books, vai estar inundada de bot, e na hora de você fazer sua compra, você vai receber menos cripto. Você paga menos taxa, mas você recebe muito menos cripto, porque os bots vão te drenar inteiro lá. Então, toma cuidado. Toma cuidado, esse universo, cara, é muito lodo no universo de DeFi, né? O Dovin falou, esse é muito complexo para o ser humano comum. A existência dos bots faz com que desenvolvedores pensem em formas de reduzir essas vulnerabilidades. Sim, Dovin, existem inclusive técnicas que estão sendo discutidas para lutar contra os bots, para deixar com que bots legítimos de arbitragem façam com que o ecossistema gire de maneira saudável, mas que os bots que estão pensando não na arbitragem para rebalancear o mercado, porque eles ganham, tem lucro nisso. Só de rebalancear o mercado existe margem para lucro. Só que, ao mesmo tempo que existe margem para lucro, existe também a margem para fazer o MEV por parte dos mineradores, ou mesmo o bot, ou front running. E essa parte, ela é horrível. Horrível para a experiência de quem está entrando no DeFi agora. Você vai lá fazer uma transação no DeFi.
Aí você botou a margem de slippage baixinha lá. Normalmente acho que é 0,1, 0,2 ou 0,5. E não vai. Aí o cara vai lá e aumenta para 2%. Aí passa. Só que você vai ver se recebeu 2% a menos da compra. Porque os bots, eles estão lá olhando e vão tirar a oportunidade, vão pegar essa oportunidade, vão te prejudicar, mas vão pegar a oportunidade para eles, né? Então, para o ser humano comum, o que você quer fazer? Você quer entrar na exchange, você vai lá, coloca a sua ordem e compra a sua cripto. Você não coloca a ordem, né? Você fala, ó, eu tenho essa cripto, eu quero comprar essa pagando com essa. É assim que funciona. E é assim que você faz. Só que tem os bots que vão tentar jogar para melhorar o lado deles. E aí, se a gente tomar algumas precauções, como desse link que eu passei agora, e a gente discutiu o que o Thiago falou, olha o book, procura fazer sua compra com volumes menores, diversifique em diferentes books ou diferentes exchanges, procura por exchanges que tenham grande liquidez, porque isso atrapalha o bot. Então, se você comprar grande volume em uma só exchange, essas exchanges alternativas aí que tem fee barato, cara, você vai ser roubado pelos bots. Pode ter certeza. Os caras vão te drenar. Os caras vão te sacanear, vão te drenar, né? Então, paga um pouquinho mais de gas, abre a mão para tentar garantir que sua transação entre no primeiro bloco, não fica lá vacilando a transação no mempool, né? Então, transações menores, abaixo de $1,000. Paga um pouquinho mais no gas, abre mão. Ah, mas é caro. Porra, cara, é caro, mas você vai perder menos. Você vai pagar um pouquinho mais no gas, mas não vai tretar com o bot, que vai te sacanear, né? Usa uma pool com uma liquidez maior. Olha o slippage. Não coloca o slippage muito alto. Usa o slippage baixo. Pega o slippage recomendado pela MetaMask. Usa ele. 0,2, 0,5. É triste. Você vai perder. Vai perder ali. Vai perder. Melhor do que você colocar infinito. Você vai lá botar... aumenta aí. Os bots vão ver isso quando a transação for para a rede. Eles vão ver quando você colocou de slippage. E você vai perder. Você vai perder. Né? Bot anti-bot é o futuro. Pois é, Dr. Douglas, eu concordo contigo. Cara, mas já é bot roubando bot. Já era assim, exchange. Fato. E aí no DeFi não é muito diferente disso, não. Né? Não é muito diferente disso. Mas pega esse link aqui que eu mandei, ele vai dar... Tem várias dicas interessantes aí nesse assunto. Tá? Beleza? Então vamos encerrar a Luna... Vamos encerrar bot de arbitragem. Vamos dar continuidade aqui, que tem outras coisas interessantes pra gente falar. Que é... Tô caçando aqui. Ah, achei. Sim. Ó, o Thiago Caminha falou. As exchanges mais sérias já possuem algumas restrições na política de posicionamento de ordens para impedir que os books sofram tanto com esse tipo de comportamento dos bots. Um exemplo do que o Thiago acabou de colocar são algumas exchanges que limitam o saque da pool quando você acabou de fazer você acabou de abastecer a pool, por exemplo, né? Porque esse tipo de comportamento, ele é muito de bot, assim, de fazer esse tipo de transação muito rápida, aloca e retira muito rapidamente, né? Então as plataformas, elas já começam a ter alguns controles de segurança para evitar outro tipo de coisa, flash loan. Cara, elas têm que permitir, por exemplo, eu tenho que limitar, por exemplo, a venda de uma quantidade muito grande de tokens de governança numa levada só. Porque quem faz isso, normalmente, pode ser um flash loan. A gente viu casos aqui onde o cara, ele foi lá na Aave, pegou um empréstimo de milhões para comprar o token de governança da plataforma. Ao mesmo tempo que ele botou uma proposta, e a proposta era, eu quero sacar a liquidez do fundo, da pool. É óbvio que se ele simplesmente chegasse na DAO e botasse a proposta na DAO, eu quero sacar para mim, eu quero que vocês me deem de presente toda a liquidez da pool. A galera ia votar não. Por quê? Porque é um processo de governança. E, né, a galera ia votar não, é óbvio. O que o cara fez? Ele achou uma DAO que tinha uma porcentagem gigante de tokens de governança disponíveis à venda no mercado.
O que, que esse cara fez? Ele foi lá na Aave, tomou o empréstimo sem collateral, sem garantias, né? Porque a Aave tem aquela característica que se você tomar o empréstimo e pagar o empréstimo no mesmo bloco, a transação é aceita. Então, o que, que o maluco fez? Ele tomou o empréstimo de milhões, no mesmo bloco ele comprou os tokens de governança, pôs a proposta e pagou o loan, pagou o empréstimo de volta. E com isso ele drenou milhões, acho que foi na casa de 12 ou 13 milhões, alguma coisa assim, mas foi uma 12 ou 13 milhões de dólares aí, numa dessa de brincadeira que ele fez lá. É, de altura de comprar, vender ou segurar. Uai, eu não sei, cara. Eu não sei, eu sei que Bitcoin eu só compro. Não é assim que funciona? É assim que eu aprendi, cara. Pra mim dá super certo, né? Bitcoin eu só compro, eu nem olho pro mercado. Né? Senão é paranoia demais. Não, que é isso. Né, isso, sei lá. Eu falo pra galera, eu não sou investidor, Ed, cara. Manda eu um salve pro Roberto Leal do Hold no grupo do Telegram. Ele fez até enquete pra saber se o pessoal te conhecia. Ah, que legal. E colocou um link divulgando os cortes que estão no YouTube. Ah, eu vou dar uma olhada, cara. Eu não vi. Onde que ele fez? O Telegram? Ah, é que eu não uso o Telegram, né, Napa ou Naparamas, mas beleza. Cara, Humberto Leal, obrigado, cara. Obrigado de coração. Lá do Road BTC 100, que vai ter amanhã, especialmente, a gente vai bater um papo. Vocês vão poder assistir nos canais deles e a gente vai conversar. Então, obrigado, Humberto. Grande abraço, cara. E daqui a pouco tem o nosso bate-papo, que aliás é daqui a pouco mesmo. A gravação vai ser daqui 20 minutos, então eu vou começar a caminhar aqui para os finalmente, tá? Vai ter sorteio de bitcoins, de satoshis, né? Sorteio de bitcoin diário, vai acontecer já. E eu vou caminhando aqui para os finalmente. Então todo mundo aí escreveu satoshitos no chat, olha lá, Bruno Melo já mandou. Já está se inscrito aí para participar do sorteio de bitcoin. Todo mundo, tá valendo, tá? Mandou no chat, satoshitos, já tem o sorteio e a gente vai chegar lá. Então, só pra finalizar, eu queria achar aqui o post que eu acho que eu perdi. Deixa eu só ver se é esse. Cara, perdi o post, mas tudo bem. Perdi, cara, eu consegui fechar o post que eu queria, mas eu vou falar aqui desse aqui que é bacana também, e vale a pena só bater papo, ó. Junto sobre NFTs, o Ice Cube, um apresentador aí que montou uma liga de basquete, a Big Three, cara, ele lançou uns NFTs aí dos times da liga, para as pessoas poderem participar da liga, né, votando, inclusive definir quem é o presidente, quem não é e tal. Então ele montou lá alguma coisa tipo, não sei quantos mil NFTs e uma quantidade minúscula de NFTs especiais que custavam muito mais caro, acho que era 2.500 NFTs. Não, 25 desse NFT mais ferradaço, aí custava 2.500 cada um. De uma coleção de 10 mil. E o resto era pro povo, para todo mundo que quiser participar do time, de alguma maneira, né? Então a galera pode ajudar, pode votar e influenciar nas decisões do time. E esses 25 eram os bambambam, tá vendendo lá, acho que o preço era 25 mil dólares cada um deles. É isso aqui, ó, os 25k cada um, né? Ah, então cada time tinha 10 mil total. Desses 10 mil total, ó, cada time mil total. Desses mil por time, 25 era o Fire, ao preço de 25 mil dólares por peça, e 975 Gold, a 5 mil dólar, cada um. Ué, meu, você tá querendo ter voz ativa aí num time de basquete, então não era barato, né? Mas beleza. Aí chegou só esse maluco aqui, esse cara. E o cofundador do PayPal. Eles entraram no Twitter e começaram a bater papo e falou: vamos comprar. Os caras, vamos, se você compra, eu compro. Os caras se juntaram e compraram todos os 25.
Pra poder ter o controle do time, cara. Olha só os caras. Mandaram ver. Limparam. Compraram tudo. Então, Snoop Dogg, né? O Cosmo de Medici. Comprou ele e o Ken Horry, que é o co-founder aí do PayPal. Compraram um time aqui, cara. Esse Bivouac, os NFTs do Bivouac, o time aí. Então os caras passam a ter controle basicamente sobre o time por causa dos NFTs que os caras compraram. Se liga nisso. Olha onde estamos no nosso mercado aí. Pra quem não sabe quem é o Ice Cube, é esse cara aqui. Ele é muito famoso aí no mundo aí do basquete, por ter sido fundador, inclusive, dessa liga aí da Big Three. Noop, o homem da carteira NFT mais eclética do mundo. Pois é, Dr. Ogas. Você tava aqui na live quando a gente avaliou a carteira do Snoop Dogg? Mano, o Snoop Dogg, velho. Ele, cara, como esse cara compra uns NFT muito zoado, velho? É muito zoado. Ele é eclético, né? É eclético. É, o Dr. Ogas mandou ali. Ele é eclético demais. Snoop Dogg é muito eclético. Meu Deus, cara. É, meu Deus, que wallet... Pra não falar... É zoada. A wallet dele é zoada. O maluco, ele compra de tudo, cara. Exótico. É, a wallet dele é exótica. Vende a capivara Jorge pra ele, Balotim. Pois é. O cara... Técnicas de compra de NFTs do Snoop Dogg. Ele vai no CoinMarketCap, organiza o preço do menor pro maior e pega um de cada um dos top 10 mais baratos, provavelmente. É muito incenso, né? É muito incenso naquela vida. Pois é. Então, galera, vamos lá pro nosso sorteio. Que já, agora, daqui a pouquinho eu tenho um encontro lá pra gravar com a Kátia e o Humberto. Então vamos lá, ó. Últimos segundos aí pra você escrever Satoshitsu. Vou pôr o countdown aqui na tela, hein? 45 segundos. Mandou Satoshitsu no chat. Você tá aí no celular, tá escutando a live neste momento, meu amigo? É só escrever Satoshitsu. Escreveu Satoshitsu, já está concorrendo ao sorteio de Bitcoin, que vai acontecer em instantes. Olha o relógio rolando aí, ó. Assim que acabar o relógio, a gente vai pro sorteio. Satoshitsu, Miserável TV. Obrigado aí, viu, pela audiência. Tamo junto. Vai lá, galera. 5 segundos. É 3. É 2. É 1. Tá acabando o relógio. Então que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do Satoshitsu do episódio 225? CRS Vieira! Parabéns, tá no chat? Tem uma regra aí, hein? Tem que estar no chat. CRS Vieira, se você tá no chat, manda um alô, porque o chat já começou a botar contagem regressiva, cara. Contagem regressiva tá rolando. Se acabar a música do Senna, eu vou ter que botar o relógio. Ah, meu Deus, mais um que não vai levar o prêmio. Relógio rolando, CRS Vieira. São os últimos instantes, aí senão eu vou ter que botar de novo. O chat que definiu a regra. Nadal, o chat que definiu. Eu não mando nada. Quem é inscrito no canal, que manda no canal. Essa galera aí que faz a regra. Cadê? Apareceu? Apareceu um aê aí, ó. CRS Vieira escreveu aê, ó. Apareceu, ó. Apareceu. Levou. Apareceu aí, ó. Tá na tela. É fake nada, mano. Não é fake não. Sacaneia não. Parabéns. CRS Vieira, ó. Mudei o user. Tô aqui. Mano, apareceu muito nos últimos segundos, cara. Muito no último segundo. É
muita sorte. Eu já vou abrir também já as apostas, tá? Vou abrir as apostas da Luna pra amanhã. Então deixa eu só pagar aqui, ó. É, Silveira, deu sorte. Deu Game sorte. Over. Olha lá. TRS Vieira, cadê? Uai, não tá aparecendo pra mim aqui? Cláudio Underline Vieira. Deixa eu achar você aqui. Cadê? Cláudio Underline Vieira. Tô achando você aqui, hein? Peraí. Aguenta a mão. E aí tu me complicou a vida aqui agora. Aí tô chegando lá. Achei tu. Acabei de achar. Acho que o segredo é fazer uma capivara maconheira. Ih, que nada disso, não, mano. Tem droga. Já basta o chibento aí do canal, já. Né? Olha lá, Cláudia. Tô te mandando neste momento o seu Satoshi. Tá aí. Tá? Estou te mandando Cláudio, também. Pode mandar a taxa para SCBRL. Pronto, começou. Pronto, começou. Olha lá. Cara, já come. Não cai nessa, não. Não cai nessa não, Cláudio. Você sabe que, meu, tem uma gangue aí que os caras já vêm com WB-400, sei lá, né? Ó, tô mandando pra ti aqui, ó, 2.225. Vai dar 4.450 bloquitos. Também já tá lá o dobro em bloquitos, tá? E tô abrindo as apostas aqui da Luna. E com essa treta toda... A gente quer ver a variação da Luna para amanhã. Não vou zoar fazer do ST, né? Do ST é pra estar em um dólar. Um azaralha também. A variação da Luna, será positiva ou negativa? Tá aberto. Que valido o Satoshi? Nada. Ele vai pegar lá o Satoshi. Cláudio, para poder sacar o prêmio, você precisa de uma wallet compatível com a Lightning Network. Aqui a gente normalmente recomenda a Zibidi. Tá? Se você entrar em zbd.gg, você consegue baixar essa wallet, mandei no chat para você. E você baixa a wallet e é só pistolar o QR Code. Pistolou o QR Code, é seu lá. Ó, SecBRL, precisamos conversar nada, cara. Precisamos conversar nada, não. Tá tudo certo. Tudo certo. Taxa gangue aí, o SC. Não vem na minha, não. Senão tá banido. Eu posso banir essa SEC. Ah, é isso, a SEC tá querendo cobrar a taxa diretamente na wallet Zibiri da SEC, né? Mas é muito fanfarrona, você tá muito palhaçadinha aí, a SEC. Tá de palhaçadinha demais, SEC, que é isso, mano. Galera, ó, daqui a pouquinho eu vou ter então a gravação, eu já vou encerrando a live aqui, a gente se encontra amanhã nesse mesmo canal, no mesmo horário, 8 da manhã, aqui em twitch.tv/edostv. Eu agradeço aí as doações, agradeço as subs, agradeço o Marco Bruno por fazer o gank aqui na live, todo mundo que chegou aí pelo Marco Bruno, obrigado aí pela visita, tá? Super, são super bem-vindos, estamos todos os dias aqui falando sobre criptomoedas, blockchain. Aí tem aposta, tem sorteio de Bitcoin, tem sorteio de hardware wallet, tem sorteio de moletom, boné, camiseta, sempre tem essas paradas aqui também, tá? A gente ainda também paga, se tem sugestão de corte, também estão pagando aí, aproveitando que o Bitcoin está em promoção, R$1 por sugestão de corte aceita, é só soltar uma exclamação cortes no chat e o bot rastejante vai te mandar um link para você poder fazer as suas sugestões de corte e ainda ganhar uns Bitcoin aí. Né, só por fazer sugestão. Gostei desse tema, gostei desse vídeo. Assisti no YouTube e gostei disso aqui. Manda sugestão de corte que, cara, pode ganhar uns Bitcoin aí. Aproveita que tá em promoção, tá? Então é isso, galera. Pois é. Fico por aqui. Obrigado pela sua audiência. Obrigado por sua visita aqui na nossa transmissão. Se cuidem. Lembre-se que ainda estamos numa pandemia. Use com seus investimentos. A gente se vê amanhã, galera. Até mais e tchau.